Hey, hey hey, aqui estamos nós em direto na twitchtv Maluco Beleza Podcast, depois de a Catarina ter feito uma brilhante apresentação do nosso tio Careca. <laughs> uh, o Nuno Graciano, que pela segunda vez, está aqui no Maluco Beleza, agora em registro direto, live show, isto porque, tens de dizer essa piada, isto oh. porque, apesar de teres 50, como é que era? Eu ainda venho à segunda. Ah. Devo-te devo -te dizer, ah. não, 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 mas devo-te dizer que até agora. Mas, mas a nossa idade também já nos ensina outras coisas. Então. então. Mais vale uma, uma primeira vez bem feita, não do é? Do que uma segunda desastrosa, né? Que uma segunda de merda, do não é? que duas de merda, Sim. Mais vale. É pá, mil vezes Rui Eu estou contigo. Eu invisto muito numa primeira longa, Sim, do que, do que duas uh, longa saboreada. Não é? Em vez de ser aquela coisa, eu digo, pá, cambalhotas. Tu ainda tens de paciência para cambalhotas? Não, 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 o que acontece é que cada vez mais uh, as posições sexuais que eu opto Sim. são aquelas que me são mais confortáveis, <laughs> não são as mais espetaculares. Eu acho que esse número de circo, não é trampolim, há uma meu... fase, há uma fase ah, na já vida já provámos isso, não é? já, já fizemos, Essa parte já está, ok, porreiro, boa. Agora a intensidade é outra. Agora deixa-me perguntar-te, já que fomos para aí, Sim, uh, temos tu de de sexo, tu, tu, tu és praticante de sexo com espelho, gostas de te ver? Gosto. Eu não gosto. Eu tenho não. pena da minha mulher. Eu gosto <laughs> nada contra. Eu sou um bocadinho voyeurista nessas coisas. Acho é que há algumas coisas que podem. Não, é Se alguma eu, piada. Eu gosto de ver a minha mulher. O problema é que está uma pessoa lá com ela que sou eu, estás a perceber? Mas e eu, tem que levar comigo e eu, não, eu pá, já não me acho sexo. Mas, mas sabes que há uma cena que eu aprendi, que é antes de gostar muito de, de uma futura mulher que venha a ter, uh -huh. que eu neste momento sou um homem solteiro. Cuidado, há um número de Solta, não, não, na verdade, gosto mais de mim. E portanto, como estou tão bem comigo e com a minha imagem, é sério, não estou a brincar. Uh, Bom, eu gosto de me ver ao espelho, tenho vaidade nisso. Eu até podia fazer aqui uma outra piada. Uh, não faz, mas faz. Respeitar a masturbação. Não, mas faz, faz, a masturbação tá. agora, será que gostas mais de ti? Há alguém que nunca, que nunca falha, não é? Não, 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 não. não, não. E, então a masturbação tá, nunca, a falhou, masturbação nunca, falhou, nunca, falhou, nunca falhou. E a masturbação também faz parte do processo sexual de cada um, não é? Indiscutivelmente. Não acho nada contra mas nada. há fases na vida em que nós precisamos mais de uma ajuda, de uma mão amiga. <laughs> Falam-me sobre isso, Rui né? Eu não sei, olha uh, Vou-te dizer uma coisa eu, A minha mulher teve fora durante uma semana E? Epá, não, não, não. descobri Explica. uma paixão antiga <laughs> Uma paixão antiga E então? Eu não sei porque é que eu estou a fazer isto <laughs> Nada, uh, E foi assim, foi foi. E, e, decidi, e foi bom? Foi porque eu estive sozinho em casa E dei por mim a masturbar-me em sítios onde normalmente não me masturbava que engraçado E mas qual era o clique? <laughs> e, sem medo, e sem medo que a minha mulher aparecesse Mas tem que haver um clique, qual era o clique? Não, o clique era, pá Acho que nunca experimentei ali na cozinha. E foi Mas qual era o problema da tua mulher aparecer? Se a tua mulher aparecesse e é te pá, apanhasse numa circunstância dessa, era só juntar-se à festa. Não, não, olha, não, eu acho que isso é um mito. Eu vou te dizer vou ser muito honesto. Não há aqui merdas. Eu, contigo sou muito honesto. Não há merdas. Uh, eu, eu sei. Aliás, é uma das tuas características é essa. É por isso que a malta te adora. Ou não, uh, ou, não, ou não, ou não, ou não. É por não, é é isso que divides opiniões. Uh, eu, eu ia me sentir muito... A minha mulher nunca me apanhou a masturbar-me. Sim. E eu acho que ia me sentir muito, muito envergonhado. Alguma companheira tua já te apanhou, a tu Não, não aconteceu que eu chamo sempre antes para participar. Mas, <risos> <risos> depois de... Olha, querida, eu vou começar aqui. <laughs> queres, queres ver o um espetáculo? Isso depois isso, tem a ver com os códigos sexuais. os códigos sexuais cada casal, não é? só isso. Mas não, não aconteceu, mas também poderia acontecer. E se acontecesse, ah, seria convidada. Eu afinal. não sei, eu acho que ia é ficar muito. Agora, eu admito, admito deve ser constrangedor. Constrangedor, não é? Imagina que, está, imagina que estás. E mesmo a ver um filme pornográfico. Espero que a minha filha Maria me tenha a esta conversa. Mas segue, não é? Mas espera. Nada que elas não... não. Não, Nada que elas. Mas tu és um bom pai ou não, é... não, ou não és um bom sou pai? Sou apenas um pai. Uhum. Nada, nada que elas na vida delas não irão descobrir e falar claro. sobre todos os assuntos claro. que quiserem. Uh, então vou fazer esta pergunta lixada. Já, está, está, já, está, está, já. Está, está, tens está. uma filha? Du Duas filhas. Duas filhas Sim. e dois filhos? Os dois filhos. Uh, isto tudo a propósito do livro que te que te encaminhou para aqui uma segunda vez, também que não vamos falar sobre, só, só sobre o livro, como é natural. Aliás, temos muitas perguntas para ti em patreon.com.br, já sabem, sejam patronos, uh, tornem-se patronos e deixem aqui a vossa pergunta, ainda vou a tempo. Mas já que estamos a ter, já que temos este mote do livro Não me Sim. chave Bom Pai, eu tenho que fazer esta pergunta. Faz, faz duas faz, filhas, conhecendo-te a ti, é como me tu igual. te conheces, é me igual. Uh, as duas filhas se apanharem nuns gracianos na vida, Sim. Pá, espero que estejam atentas. <laughs> Antes <de> mais, <laughs> espero que estejam atentas. Porque o Nuno Graciano que está aqui não é o mesmo de há 20 anos ou 30, não, certo? Certo. Imagina que uma das suas filhas vai apanhar um Nuno Graciano de há 30 anos. Não, não, não teria, a priori, problemas explique porque porquê. É claro que fiz as minhas merdas não é? e, e coisas de que me arrependo. Aquela coisa, ai, ah, não me arrependo nada do que fiz no passado. Porque isso é, para mim não é todo verdade. Há coisas que eu fiz que não devia ter feito, até porque magoei pessoas que não devia ter magoado. Não magoei nunca com a intenção de estar a magoar, de estar a fazer mal. Mas agora, depois, uns anos volvi. Isso que foi uma estupidez. Percebo, não, percebo mais. Percebo que aquela pessoa estava intelectualmente mais desenvolvida do que eu. Para a idade. Portanto, o, a fria de sentimentos mais puros, mais. Eh, mais, mais bonitos. Uhum. E eu ainda não tinha essa maturidade. Portanto, a minha aquilo era tudo. Uou, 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 uou a abrir. Mas, devo-te dizer que, com uma única honrosa exceção, e eu tenho muita pena disso, não há ninguém com quem eu me tenha relacionado das minhas namoradas, de, com quem não me dê lindamente até hoje. O que quer dizer. Que independentemente de algumas patifarias, maldades que possa ter feito, coisas mal feitas as pessoas sempre perceberam que eventualmente... Que não houve maldade Sim, eventualmente eu, eu sou mesmo boa pessoa e portanto não, não, nunca fiz aquilo com a intenção de estar a, ma a magoar, a chincalhar a, Foram a, erros? Um, são erros de aprendizagem é. são erros de percurso não é, do pelo caminho e sempre estive e estou eu sou hoje muito amigo da Joana, a Joana foi a minha namorada dos meus 16 aos meus 22 anos 6 anos em que ela era mais nova que eu um ano, em que aprendemos tudo um com o outro, não é? e imaginas que essa é a fase mais complicada, tentar estás a descobrir tudo, não é? e de repente teres uma relação tão profunda com alguém, é uma coisa muito difícil. E para a malta mais nova que nos está a ver agora. Foi quanto tempo? Seis anos. Seis anos. Seis anos. As relações do antigamente, há 30 anos atrás, não é? quando nós tínhamos essas idades, não eram iguais Acho que são hoje. O sexo não era uma coisa descartável, como hoje é, e eu sou completamente contra. Não, não era uma coisa assim, não é? e portanto eu tive essa magia de experienciar a minha primeira relação sexual com uma pessoa que para ela também foi a primeira vez foi uma coisa muito bonita, muito bem feita depois fizemos imensa merda, eu então fiz imensa merda nessa relação, mas hoje somos amigos não é? e já temos eu 50 e ela 48, 49 Vamos falar sobre paternidade sobre é. as tuas filhas, os seus filhos uh, vamos falar também de licor 35 não me esqueça, licor 35 é o nosso patrocínio já provaste isto? Não? Já adoro devo-te dizer, não só gosto do licor como gosto do próprio do, do próprio, próprio Paulo. Do próprio Paulo, que é um espetáculo. Ora bem, então, licor 35 para o menino Nuno Graciano. Adoro isto, mas gosto mesmo. Uh, o que é que é licor 35? Uh, é um licor para a saudade. Ah, é a, a Catarina. Não, a Catarina Femme, é, tá bom, cat... Fala, Catarina, o fala a mão ao ouvido, fala. O licor 35 Oi, é, é um creme de pastel de nata. <laughs> é maravilhoso. É exatamente um licor com sabor a pastel de nata. Nem mais. Ótimo para acompanhar com canela, para quem gosta. Que e as as canela, canela Não, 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 para mim é assim. Uh Uh, e ótimo para gostar após uma refeição ou até assim uma hora antes da refeição, como é o nosso caso, uh, cai sempre bem. É delicioso. Eu estou aqui a mostrar o site licor35.pt, onde as pessoas podem conhecer receitas para utilizar o licor, nossa, assim não. como nossa. perceber onde é que podem adquirir hum, as garrafas. É um licor perigosíssimo porque isto tem álcool, não podemos esquecer, mas é rosinho e rapidamente bebes dois ou três. Nós dois beberemos a garrafa. Deus é pá, por acaso é... não, não inauguramos a garrafa, mas temos ali mais três ou quatro. Não. Portanto, se despacharmos esta aqui, essa, irá, essa irá. Lá, lá terá que ser. Portanto, vão ao licor 35.pt, apoiem a licor35. Porque Exatamente. apoiando Liga 35 estão a apoiar o maluco, beleza. Exatamente. Já e são ele, nossos parceiros ele, há muito online, tempo. E os pontos de venda, para se, se quiserem saber onde é que eles andam. E não ah, só, é e este, é este homem, o, o dono da marca. É também um batalhador, um lutador, um homem que andou emigrado e ainda está, de vez em quando, por fora e que tem levado este Lico 35 pelo mundo fora. É verdade. E há muita gente que relaciona logo o Lico 35 com o maluco Beleza, é sinal que estamos, também estamos a fazer oh, bem vai, o nosso, vai, bem vai, o vai, nosso vai, trabalho. Vai. Mas quem sabe agora estás-me aqui a dar uma ideia. Se calhar era capaz de ser um bom entrevistado, já que ele nos apoia há tanto tempo e tem uma história de vida tão interessante. Vai adorar. Uh, ter aqui o Sr. Paulo, <laughs> da Lico 35, um grande Paulo. para falar sobre, sobre a sua experiência de vida e sobre, e sobre o Lico 35. Acho que os nossos. Os nossos Patronos e. Isto que estamos a ver o quê? Isto são lá. sítios onde podem adquirir. Verdade, não é? Exatamente. São ah, muitos, okay. como podem reparar aqui na barra, eles são. Pá, e começaram imenso. com pouco. Lembra-se que começaram Uf. com dois ou três. Sim, sim, quando bem, começámos bem, a, bem. a trabalhar com a Liga 35 e agora já estão em todo lado. Muito por tu culpa tua, claro. Uh, quero, quero acreditar que sim. Ah, não tenho dúvida. <laughs> quero acreditar que sim. Grave a tua influência, seguramente. Muito obrigado mais uma vez à Lico 35 pelo apoio incondicional que dão ao maluco Beleza. Um dia teremos a nossa garrafa, algo que estamos aqui a. Aqui ao lado. Exato, aqui ao ser. lado do Sérgio Rossi. Exato. Se o Sérgio Rossi tem, nós também temos que ter. Muito bem, vamos prosseguir. Uh, no Negaciano, vou fazer aqui uma ou duas perguntinhas do Patreon, depois vamos voltar aqui ao livro uh, e vamos estar nisto. Uh, e o pessoal da Twitch que nos está a acompanhar, olá pessoal da Twitch. Uh, se quiserem participar, também podem fazê-lo uh, através do chat, não é? E com as doações e tudo mais, podem intervir de logo para aqui. Basicamente é isso, não é? Se fazendo uma doação, podem logo fazer uma pergunta. É, não é? Estou certo ou errado? É isso, errado. É isso. é isso mesmo. Então, bora lá. Vamos a isto. Bom Nuno bem, Ventura, bem. primeira pergunta do Patreon. Boas a todos aí no estúdio. Nuno, uma pergunta como ser bom pai. Bom educador, entenda-se. Abraços e beijos. Continuem em grande unas e companhia. É a pergunta. Não sei se é a pergunta que é respondida com este livro. Confesso, ainda não o li. Tenho que ser honesto. Só agora que tu trouxeste só, só agora que eu tenho na mão, o livro, bem entendido. Uh, este livro. O que é que quiseste fazer com este livro? Uh, responder justamente a estas questões, como ser sim, um bom pai? Sim. Uh, para já, o Nuno Ventura podia ser eu, não é? Porque eu também me chamo Nuno Ventura. Ah, muito bem. Ah, que giro. Ventura Graciano? É, é exatamente. E, portanto, Nuno, a, a questão foi, para mim, foi muito simples. Eu, durante muito tempo, muito tempo, muito tempo, uh, nos programas de Daytime, via várias histórias que tinham a ver com paternidade. E a forma como os pais tratavam os filhos. E, e os filhos tratavam os pais. E as famílias tratavam se se tratavam. Mas fui reparando também, e isso para mim também foi muito importante, naquilo que me rodeava, as pessoas que me rodeavam, que estavam à minha volta. Cheguei à conclusão, rapidamente, que há muitas, muito poucas pessoas, uh, muito poucos homens, e isto, eu, o livro fala de pais, mas podia ser também, não me chamem boa mãe. Só que há tantas mulheres a falarem sobre a maternidade que eu disse, vou, vou ficar pelos pais, vou pôr a minha parte masculina a falar. E deparei-me com imensas pessoas que são umas verdadeiras bestas, ou seja, não precisam ter filhos, não deviam ter filhos, porque a forma, a forma como não os amam. Não os educam, não querem saber dos putos para nada e, e, e tornam aqueles putos não ser insuportáveis para o resto do universo, porque na verdade, depois, como são mal formados, chateiam-nos, não é? Vais a um restaurante, tens um puto aos guinhos, quer à volta da tua mesa, é uma merda que me, que me nerva, não é? Deixam o puto em casa, com uma trela, com um açaí, não é? eu, eu vou jantar fora, não tem que estar a apanhar com o puto do, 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 outro, do outro casal qualquer que se está eh, em, em bebedar, não é? Normalmente, hum. ou em conversas, e as criancinhas que andam para ali chatear toda a gente. Já tinhas falado nisto, lembro de teres tocado nesse assunto várias vezes em programas de televisão pá, em que e apresentavas. Pá, nunca, te, nunca te escusaste a dar essa opinião. Pá, não, e passava a vida em tribunal. E agora lá vou eu para o ah, tribunal porque... outra vez. A <laughs> sério? Pá, claro, agora lá vou eu para o tribunal outra vez. A sério? Oh, claro. Quando é que é mais recente, então? Não, é esta deste, deste senhor que teve um cargo político e que se ah, separou se de uma, sim. uma companheira. E, e tu, portanto, tu disseste que foste bem durinho. Sim, sim. Não, foi duro. Dei a minha opinião. Aquilo que eu fiz foi, a ser verdade isto que eu estou aqui a ler... E essa ressalva é importante. Sim, não é? Alegadamente, ser, alegadamente. Ser, não houve alegadamente. A ser verdade o que está sim, aqui, portanto, alegadamente, alegadamente, se sim. isto é verdade, então a minha opinião de pai para pai é esta: ponte e mantenha e não retiro nem uma vírgula. Aliás, ao que parece, dizer as últimas, que há já uma condenação por. Evento, por ao, que pare, ao que parece, alegadamente, alegadamente. Né? há uma condenação. Precisamente porque parece que a criança foi instrumentalizada a mentir em tribunal. Vê lá tu que novidade, não é? Uhum. Coisa que estranha, nem, nunca imaginaria tal coisa dessa pessoa. E portanto, isto, isto foi contínuo. E a determinada altura percebia, e até de pessoas da minha família, miúdos, para quem os pais estavam borrifando, pá, que os miúdos foram crescendo com essa dor sempre. E é uma dor eh, constante. E eu insurgi-me contra isso. E, e chateava-me a história de eu ser um bom pai. Pá, o Graciano, o gajo é uma besta, pá, mas é muito bom pai. Pá, o gajo trabalha, mas o gajo é muito bom pai pai eu, eu ah, limitava sempre, sempre, constantemente sempre, nasci que por exemplo era, era, e isso irritava coisa. Era... claro que eu apenas sou pai, não há bons pais eu sou pai, e seres pai já engloba a excelência, já engloba ser bom, com muitos defeitos eu tenho milhares de defeitos enquanto pai erro imenso com os meus filhos, não é isso que está em causa agora, o amor eterno e incondicional a forma como os educo como os acompanho, eles são sempre sabem que de mim têm sempre uma rede e um guarda-chuva não é? Mas que se espetem à vontade também. Uhum. Agora, há limites, há regras e há amor, e é isto que eu não vejo na maior parte dos casais. E, e na maior parte dos pais, então quando se param, olha, eu, eu agora tenho ainda mais autoridade para falar sobre isso. Quando se é uma maravilha. Estás a ver? Os gajos passam todos a achar que passam a ter 20 anos, vão buscar o puto de 15 em 15 dias. É? Estão lembro um ah, os outros, agora está 15 dias com a mãe, depois vem ao fim de semana do pai de 15 uhum. em 15, demitindo-se de, das responsabilidades durante o resto da semana, demitindo-se da possibilidade de ter todos os dias ao seu lado um ser que o ama também incondicionalmente com quem tu deves partilhar um jogo de verdade absoluta em tudo e constante eu não sei, é como é que essas pessoas se privam de estar com os filhos, é ao contrário Entende? nós recebemos tanto deles eles dão-nos tanto, dão-nos rigorosamente tudo como é que é possível se privarem disso e portanto, privarem-se disso e então a questão, a guerra começou um bocadinho por aí começou por eu dizer não, não, eu sou pai, os outros são progenitores eu sou pai, os outros são progenitores. Epá, e a maltia se andado é ao ar com isto, não é? O que é, que é isto dos progenitores? E eu explicava: epá, progenitores são os gajos que, a determinada altura da vida deles, fecundaram uma fêmea, não é? Como os animais fazem, aliás, sabes que o livro tem várias analogias, várias comparações com vida selvagem. Portanto, fecundaram uma fêmea, depois nasceu outro ser vivo, epá, e os gajos apenas. Deram o semen. Requisitaram o semen. O semen. O semen. mais nada, porque a partir daí demitem-se de tudo o resto. Uma casa com quatro filhos é uma espécie de documentário BBC Vida Selvagem. Uhum. Com regras. Isto uhum. uh, é? está dividido por, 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 por este tipo capítulos, de... Sim. Por capítulos. Sim. Tu dás exemplos uh, teus. Dou vários exemplos mais. Uh, e são propostas de... de, de, de de educação propostas não, de não, é, que não. É? é apenas uma experiência de vida de um gajo que tem quatro filhos com idades compreendidas entre os 20 anos e os 8 desde de homens a meninas Sim. não é é apenas isso eu não tenho não sou dono de verdades absolutas não sei rigorosamente mais nada que qualquer outro pai há uma coisa que eu sei eu sei o pai que eu sou e os meus filhos sabem o pai que têm isso para mim é que é importante e há coisas que eu também já sou capaz de hoje afirmar que é, eu já percebi que os meus filhos, embora todos muito diferentes, têm todos comportamentos padronizados no que a educação diz respeito. Uhum. Ou seja, qualquer um deles que entra nesta porta e te veja, vai-te cumprimentar da mesma forma, com a educação, olhando nos olhos, não é aquelas criancinhas que estão a cumprimentar as pessoas e olham para chão, parecem uns, não é? parece que estão a amarrar Obrigado, agora está muito Obrigado, filhos, a dar beijinhos aos avós. Eles sempre deram beijinhos aos avós, não precisa. Sabes que agora está muito na moda essa questão? Não, não, não. Foi num prós e contras que alguém disse que seria um abuso obrigar os, os, os netos a darem beijinhos aos avós? Pá, quem disse isso? é um atrasado mental, estás a ver? Quem disse isso? é um verdadeiro atrasado mental? Não, e hoje, neste momento, haverão pessoas que nos estão a ver, seguramente, Pá, pais e, e futuros pais, e, e alguns filhos que nos estão a ver, e que compreendem aquilo que eu estou a dizer, porque são de facto abandonados pelos pais. Então, filhos de pais separados, são mesmo abandonados pelos pais. Eu tenho isso na minha família e muito próximo, Rui. portanto, tenho muita autoridade para falar disso também e percebo qual é o efeito que isso tem em jovens, em, em crianças, em adolescentes depois em jovens adultos, em que tens de estar a trabalhar, eu costumo sempre dizer que eu não tenho quatro filhos, tenho cinco, não é? há sempre um quinto que eu também considero meu filho e, e que trato como tal, de, de igual forma, portanto, na verdade, há muita mal que nos está a ver e percebe isto que eu estou a dizer, porque tem saudades. A malta, ok. Hoje, redes sociais, estas coisas, todas, eu não percebo nada disto. O Rui é que percebe. Agora por isso, não percebo nada disto, mas bora lá. Tem que começar a ter Ah, a malta, é no verdade, já, já vamos fazer um call to action para serem teus amigos. call os to assistidores action assistidores do Instagram, Instagram do dia. É Exato. Depois expliquei porque é, que eu, eu explico porque é que eu tenho que chegar aos 10 mil. Também já faltou mais. Mas, mas e então, uh, na verdade, a malta liga muito a isso. Mas depois tem momentos de solidão familiar horrorosos. Pá, e, e, na, em minha casa. Alguns de vocês não vão gostar de ouvir isto, mas à altura das refeições, epá, não há ninguém com telemóveis à mesa, nem nada, estamos a conversar. Eu, a, a refeição não é para nós estarmos todos, feitos patetas, sentados à mesma mesa, não é? e isso então, quando se vê nos restaurantes, passam-nos é? que eu até vejo isto entre casais, não é? fica o, é? o marido e a mulher, ou fora, os namorados, os gajos com ali sentados, ali e depois parecem uns atrasados mentais, não é? olhar para os, para os tablets, e para, não é para os, tablets, para os smartphones, e, e alguns com tablets, não é? e estão ali agarrados àquilo. Portanto, há regras que são fundamentais, porque é isto que te permite que depois conheças muito bem os teus filhos e eles sabem. Os miúdos têm que perceber que são amados, os miúdos têm que perceber que são acompanhados e os miúdos têm que perceber que têm regras. E, pá, eu ainda há pouco tempo eu tenho um filho com 20 anos, não, ah. há, há coisas da minha esfera privada com eles que eu não. Não revelas? Pá, claro que não, não é? não, não, não Mas há, não, há outras partilhas. Até porque os expor... Sim, mas para te dar este exemplo, tenho um filho com 20 anos, outro com 17. O Gonçalo o Tomás, que estavam agora há uns tempos, estavam-se a esticar um bocado. Pá, com os horários, estás a ver aquela coisa de acham que já são grandes e, e nós controlamos e, pá, e, pronto, e. E a mãe deles, a Patrícia e eu, tivemos ter uma conversa com os dois e dizer, pá, meus amigos, a partir de dois, estiver há pouco tempo. Dois matelões, dois homens adultos, é? um já a tirar o curso piloto. Pá, a partir de hoje, 11 horas estão na cama, os telemóveis os os estão desligados. Mas não há mais! É uma ordem. ok como vocês não estão a cumprir nas horas de descanso, que vocês próprios deviam para vós, e como de manhã para se levantarem é um problema, não é? é porque a situação não está controlada. Portanto, tenho que vir eu. Para um matelão de 20 anos e outro matelão de 17, dizer: Meus amigos, às 11 horas está tudo desligado porque vocês têm que descansar 7, 8 horas no mínimo para aquilo que estão a fazer na vossa vida. Isto são regras. E hoje os pais querem explicar tudo muito às crianças. Bom, eu, mas com 20 anos já não é uma criança, atenção. Não é uma criança, mas se tem comportamentos de criança, e o não descansar 8 horas é um comportamento de criança quando se está numa altura da vida dele tão importante, não é? com tantas responsabilidades. Tu com 20 anos, meias quantos anos quantas horas? Mas eu com 20 anos não estava a ter o curso de piloto de aviação civil, se calhar por isso mesmo. Porque percebia que não tinha maturidade para isso, nem estrutura para isso. Entendes? E hoje isto passou-se, e hoje estamos a falar do Gonçalo, o Gonçalo já faz isso naturalmente. Percebeu? E tanto que percebeu que agora fez agora o primeiro teste do curso e teve 100%. Portanto, não, não estamos aqui Alguma a falar. coisa com, estás a fazer bem. Não estamos a falar aqui de um totó. Agora, a questão é: é preciso perceber que eu gosto imenso de conversar com os meus filhos e falo com os meus filhos sobre rigorosamente tudo. Tudo o que eles quiserem. Mas há regras e há momentos em que eu acho que não tenho que explicar nada. É Sim. assim só porque eu quero que seja assim. Atenção, Rui. Isto não quer dizer que eu não erre. E erro. E quando erro, nomeadamente com o Gonçalo, que é o mais velho, acaba por ser o meu balão de espreito. E já é? tem poder de argumentação para ti, não é? Com 20 anos. Certo, ele argumenta até um determinado ponto. <laughs> chega a outro ponto em que eu sou o pai do gajo e ele não argumenta mais Sim. nada. Argumenta com os amigos dele de 20 anos. não é Comigo, porque chega ali um ponto em que acabou a argumentação. Muito raramente, e estou a falar de um miúdo com 20 anos, com quem eu tenho uma relação, que adoro, que amo, como amo todos os outros, eles sabem isso, não é estar a dizer, este, este matelão com 20 anos pode estar no sofá comigo e vir deitar a cabeça no meu ombro para depois de fazer festinhas. Portanto, isto não é. Não foi um pai austero, pelo contrário. Hein? Isto Ele é uma palhaçada total, a maior parte do tempo. Mas tem regras. E aquilo que eu aprendi é que há coisas que tu não, não tens de estar sempre a dar explicações de tudo aos teus filhos. É prejudicial. Deves conversar com eles sobre os temas importantes, substantivos, claro que sim. Mas regras, é o que tu queres. Quando é? Eu estou eu, eu eu a ouvir-te. Eu tenho, tenho dois filhos -te mais exemplo, novos. Desculpa, interromper-te. o pais. Outro exemplo dos pais que me deixa doido, vem tomar banho, vem tomar banho, já te disse 10 vezes para vir tomar banho, Epa, ninguém aguenta isso, Epa, se é para ir tomar banho é para ir tomar banho uma vez, não é? diz uma vez, vai tomar banho, o gajo vai tomar banho, está em tua casa, tu pagas água, o gás, é quer dizer, com que é? 20 anos. Pá, com certeza vai estar... A... Não, eu já não mando gasto mais banho claro. com 20 anos, não é? Mas, mas isto começa em pequeninos, Rui. Sim. Percebes? Estas regras começam com os putos pequeninos porque senão tudo isto desgasta muito a tua relação com os gatos. Então, uh, uh, desculpa estar a discordar com... Desculpa discorda, não, discorda, não vou, discorda, não vou eu desculpar nada. De uh, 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 acho que a discorda discórdia aqui é bem-vinda. Uh, uh, eu, eu entendo esse tipo de de pedagogia, pá, aos 7, 8, 9, 10 anos em que dar em, em tentar argumentar ou explicar a uma criança o porquê de, de algumas decisões, uhum. pá, mas a patrimonialidade pá, ou o de 20 anos, se calhar, uh, vai questionar, não é? Vai questionar, vai, questiona, vai, questiona, muito, vai, vai querer ter o seu espaço, vai querer, mas ele tem tudo. Tu estás muito estar mal. E se ele tem tudo, eu, lá, eu, eu o Gonçalo, com 20 anos, na minha parte da vida dele, eu não interfiro nada. A única coisa que eu gosto de saber é quando na que ele vai chegar a casa, ponto final. Uhum. Estamos a falar de um miúdo completamente livre, porque eu tenho total confiança no gajo, livre para fazer a vida dele, que faz quer no desporto, quer com as namoradas, quer nas saídas à noite, que são várias, graças a Deus. Tudo isso não, não é isso que está em causa. Aqui o que está em causa é quando tu achas que eles passaram de determinado tipo de regras, porque sozinhos não se souberam responsabilizar por algumas coisas. E tens que, e depois, depois tens fazer, consequências. Tens que meter os gajos na ordem outra vez. Isto é um trabalho ad eterno. Tens, não é? É, é, é tal ser assim, não te demitires da paternidade. Sim. Se não o gajo, com 20 anos. Não quero estar a personalizar isto no Gonçalo, até porque o Gonçalo é excelente, não é um milho que me deu problemas, não é? acabei por dar um exemplo. E que todos os problemas fossem esses. Mas, o, Gonçalo é. É, o Gonçalo é o filho que todos os pais queriam ter, não é, a questão não é essa. A questão é, não, não está tanto no estou apenas a dar exemplos de que, independentemente das idades, há regras que se devem manter. E não tenhas de vida nenhuma, que por muito que lhes custe, os gajos lá à frente vão valorizar isso. Sim, e no fundo, no fundo, uh, eu filhos... acho que uma criança, um filho mesmo com 20 anos. Por muito que, que, que barafuste e que se queixe, eles gostam. É preferível ter regras o do ver, que não ter regras absolutas. o gajo fica. Porque regras Isso... é sinal de amor. Estás oh, a ver? está. Ele fica, óbvio, feliz por perceber. Epá, este gajo está preocupado comigo. Está a aos cornos. Epá, mas no fundo o gajo está a preocupar claro, comigo. Claro. Ele quer saber. Claro. Estás a ver? A maior parte, o problema é que a maior parte dos pais não querem sim, saber. Porque é mais fácil. Claro. Os, os meus filhos ouvem muito mais vezes não do que sim. Eu imagino que, não, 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 nunca fiz essa, essa, essa experiência entre o deve e o haver, mas ouviram mais vezes não do que sim. Uhum. Agora, talvez não, mais velhos, mas enquanto eram pequeninos, garantidamente. Deixa me perguntar-te isto. O livro saiu há uma semana. Há duas, para Há aí. duas. Uh, e já levaste com. Porque uh, quase tudo aquilo que tu fazes é, tem uma certa dose de polémica. <laughs> já levaste com, uh, com consequências tá, de lá. profissionais da educação? Não. Não, inacreditavelmente a nem, sério? Sei como, pá, nem sei como, eu ainda não vi nenhum comentário da psicóloga, da doutora, não sei o que, não vi nada, Mas... porque o livro é despertensciado nesse sentido, eu explico isto, é, até tu vais ler, é um livro escrito em discurso direto, não é? Eu não sou um escritor, isto é, é o meu testemunho. entendeu eu escrevi como falo. Agora a questão é, eu digo ali várias vezes, eu não sou dono de verdade, nem de razão, eu sou apenas, não quero que me chamem bom pai, ok? Chamem-me pai só. Não me chame essa cena do bom, bom pai. pai. Toda a gente ah, eu quero quer muito bom pai. Eu não quero ser nada bom pai. Eu quero ser apenas pai. E como já te disse, acho que engloba tudo, tudo isso, todos aqueles adjetivos que já aqui já aqui conversámos. Ainda não levei Mas até gostava de levar. <laughs> gostava porque há pouco tempo houve um programa na televisão que eu falei. Que é o Nani? Super Nani. De uma senhora. Pronto. Tu queres que eu passe lá? Queres ai. que eu vá lá parar outra vez? Não chega. Gostou-te gostou muito de ver aquilo? Vai, Graciano, vai lá sangrar, todos. vai lá para o tribunal outra vez. Vai lá, vai lá mais uma vez. Vai, Está em tribunal agora. Vai, mesmo. vai, vai. Pá, houve uma senhora. A senhora era, foi convidada para vir aqui, Houve uma uh, senhora que era psicóloga. E essa senhora não tem filhos. E, pá, e achava que sabia tudo sobre educação. Uma vez foi um programa meu. E eu expliquei à senhora que ela era. Uh, parva. Tu disseste? Que ela não fazia ideia nenhuma do que é que estava ali a fazer. Nem fazia ideia nenhuma. Estamos a falar dessa senhora. Nem fazia ideia nenhuma. Eu vou-te já, já... já já te, te respondi. Eu não sou de fugir Mas a questão. é dessa senhora. É pá, credo, pá, é, se... é, pá é uma coisa que é quase um atentado isto, pá. Mas estava a dizer. E então... pá. pá. Mas estava-te a dizer, e então, Sim, então. o. <laughs> tira, tira, é minha tirada, é minha tira. É a minha tira. O Nuno não está a conseguir aguentar. Então, ela foi ao teu programa e tu, tu, e tu discordaste ouve de uma, uma forma pouco. Houve tu... ah, <laughs> uma senhora. Deixa estar, deixa estar, não te preocupes. Me nervaste. Pronto, deixa estar, deixa. Vou funcionar, então, por favor. E ela não tinha filhos, mas achava que sabia sobre educação. Sabia tudo. E eu, claro que me peguei com a minha forte e feia, como deves imaginar, não né? Em direto. Isto passa-se tudo em direto. Peguei-me logo com a minha. a minha amiga, se não é nada assim, pá, Ou você não tem. A senhora acabou -se a escrever um meio para a estação de televisão a dizer que tinha sido mal recebido e que eu tinha isto e que eu tinha aquilo. Essa senhora, tempos poucos mais tarde, teve um programa de televisão numa estação de televisão que, por acaso, eu gosto muito de tu também. Pá, que, como é evidente durou dois programas ou três porque aquilo era uma tragédia fundamental, é? aquilo era deseducar as crianças. Porque, portanto, eu gosto que estes seres de luz, que se acham seres de luz, porque não? Porque eu no meu livro digo: não, não, eu faço muita merda enquanto pai, ou oh, oh, calma lá. Isto é apenas a minha opinião, faz-me fazer merda e, e depois tenho a humildade de pedir desculpa aos meus filhos, não é? O, o Gonçalo, então, mais vezes, não é? Porque, eu, eu, como eu te dizia há pouco, é com ele que eu, eu vou aprendendo. Uh, agora, eu não tô, Agora, estas pessoas que aparecem querido, não é? Achar-se, para montes de coisas. É como a história. Da, é como, já discutimos isto aqui os dois. Discutimos, não, conversámos. Se não estou em erro, já conversei contigo sobre Digo. o que também está no livro, o da pena de morte Sim. em relação aos pedófilos. Sim. Pronto, é a mesma coisa. Eu, já, eu, já, eu sou a favor da pena de morte contra os pedófilos. Pedófilos todos mortos. Ser, é, que... Sabes que eu sou... É... Eu sei que tu não és. Para mim, está bem, mas se fosse a tua filha... Mas... Tu se fosse uma filha tua, sabes, ou um filho teu, porque o não é só com as meninas, tem com as meninas e com os rapazes. O que é que tu fazias? Não, mas se fosse o meu filho, eu matava E ia é preso. Claro, isso. tu e toda a gente diz isso. mas depois como é preso. Era... Não mas, é preso? Mas, mas depois, socialmente, não. Temos que achar que é tudo normal. Sobre isso, é a mesma coisa. Portanto, estes seres iluminados de luz que acham que sabem tudo, ao contrário de eu que volto a dizer que ali não sei, digo que não sei nada, estou a aprender todos os dias. Uh, uh, todos os que foram aos meus programas, todos, falei com centenas de psicólogos e de psiquiatras com as histórias da pena de morte. Pá, aqui, pá, aqui. As câmaras desligam-se, todos dizem isto não tem cura, ele amanhã vai fazer a mesma coisa. Pronto, e a minha relação com a pena de morte na pedofilia só esta. Eu prefiro mil vezes epá, matar um gajo que, que seja pedófilo. Estás a ver? É, ah, desculpa, tu disseste do, do, do que esse gás, e ir destruir outra família e são mais quatro gerações. Porque, pois é, aquela criança que foi violada, ficar viva, não é? É os pais e os avós dessa criança, se ainda forem vivos, depois é a família que essa criança um dia vai constituir e os filhos de, de que ela vai ter, que ela vai ter pavor sempre que lhe aconteça a mesma coisa. De uma merda, que já se percebeu que aquilo não tem cura, pá, não vale a pena. Portanto, entre sacrificar. É a que é uma doença. O que é que se for dessa merda? Portanto, entre, entre, uma, entre, uma, entre uma, uma, uma vida de várias gerações de uma família que são destruídas ou um gajo que é doentinho, coitadinho, não é? É pá, o gajo que seja doentinho que vai dar a comer às formigas, estás a ver? O gajo que vai dar a comer das... e que protejamos estas pessoas. Dá-me lá -te ali com a 35. Doutros e senhores. senhor melhores, vou... e senhor. Um senhor. Ora, Ora bem, então, uh, mostra é por... aí a malta, malta da Twitch. Os gajos riem-se lá dentro, uh... os gajos gostam desta merda. Não porque isto é. Tu, é, é... É, tu, se há algo que te caracteriza ah, é, verdade, é não é. ter é. papas na língua uh, malta queira fazer perguntas não sei como é que está a Twitch neste momento uh, faça uma pergunta assim concreta se quiserem ao, ao Graciano uh, eu tenho aqui Isto as perguntas deve ter sido o que disse okay. <laughs> Careca, e, se o, e, se o, e se o violador ou pedófilo for o teu filho? pois tem, tem que ser eu próprio a <laughs> tratar do assunto como é que faria-se isso? Ah pá, não tinha... Eu, eu seria, talvez... É uma excelente pergunta, porque seria, seria talvez a, a pior das, das minhas hum, decisões da minha vida. Pá, mas eu acho, francamente, que hum, teria que o privado viver também. Para ele, o meu filho, igual aos outros, também não, não, não prejudicar a vida de tantas outras pessoas. É para okay. eu, eu, eu... eu acho que isso é uma questão tão delicada... É, não, pá, mas não, é um tema... É um tema, tema tão delicado... Mas, eu... é o tema, mas é um tema em que eu sou fundamentalista. É um tema em que eu sou fundamentalista sou mesmo. Sou o mesmo... Bah, e amo os meus filhos mais do que ninguém, mas nós, nós temos que ser coerentes, não é? Se fosse um, se fosse um filho meu, vá, pois, paciência. Bom, vamos avançar. e está Nogueira. Qual a vantagem/desvantagem de ser famoso hum. quando iniciaste o teu projeto O Tio Careca? Uh, foi bom seres ser, ser, o, o Tio Careca. Há site do Tio Careca, há site do Facebook. Não, não. Não, pá, não, no... não, nos, não nos chegamos para as encomendas é, assim. <laughs> mas as pessoas procuram-me no, no, no Facebook e eu respondo a tudo. Cá. Não, Facebook há, Facebook ah, Tio Careca há. Foi, site tem encomendas é que não, porque não então estávamos desgraçados. Mas então, explicar-te. Como é que se chama a nossa amiga? Chama-se Inês. Inês. Então, Inês, importantíssimo, o nome Tio Careca abriu portas, claro que sim. Mas podia ter sido também completamente tudo ao contrário. O que é que eu quero dizer com isto? Se os produtos não tivessem a excelência que têm, e o ano passado eu fiz para aí 6 toneladas e meia de queijo da Serra da Estrela, e já foram os milhares de litros de azeite, está aqui. Obrigado, é isso mesmo. E eu posso confirmar a excelência deste produto? E, pronto. E isso... veio aqui em direto? Pois <laughs> por baixo. E pediste para eu trazer, só que eu não trouxe não porque estava esgotado. Ai! Mas, Portanto, se não fosse excelente, se fosse que estavas bem tramado, porque toda contrário. a atenção estava. Estava lixado. deixa eu ficar aqui para eu explicar uma coisa. Era. Estava. Aí, estava... Estava... obrigado. Estava completamente lixado, porque na verdade aquilo que aconteceria naturalmente. É que iam dizer, apá, este gajo da televisão, depois fazem uns produtos de merda, isto vem, servem-se da. da, da, da do facto de ser... Bom, então aqui, isto foi agora, na, este fim de semana, na Feira do Campo Pequeno, e esta miúda é a Joana Garcia, que também, tal como eu, virou queijeira. Tem este queijo fabuloso, que é um queijo amanteigado que é o monte da vinha, e eu acho que isto é que é feirar, não é? De repente, não é ali. concorrência, sendo, não é? Não, não. Eu, eu estou com um queijo da Serra da Estrela certificado. E ela está com um queijo alentejano Portanto, eu até brinquei com isso. E quando, quando o melhor queijo alentejano e o melhor queijo Serra da Estrela se juntam Sim. numa feira. E tanto, isto tem sido um bocadinho a minha vida, estás a ver? A minha vida é um tu vira tua vida é isto, agora é promover a marca? Epá, que eu adoro, que eu adoro. A muito querida, tem um queijo também falou mostrando isto, é um isto foi um o meu stand na Feira da Agricultura, tudo feito por mim à mão, Rui Unas. Não posso. Tudo o que estás a ver aqui, tudo isto fui eu que fiz à mão. Fizeste eu... uns, uns caixotes de fruta, tudo. é, é um caixotes, sim, montei-os todos e fiz este stand que foi na, na, na Feira da Agricultura de Santarém, pá, fui eu que fiz o, o stand todo. Pronto, tudo tudo que veio Aqui já tínhamos o azeite e as compotas, pá, que tem sido um sucesso que também. Tem, um tem, gigante saída. Depois ficou tudo cheio. Umas oliveirinhas que agora estão no meu jardim. É, é pronto. E tens aqui uma grande desculpa também uh, para, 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 para algo que tu gostas muito, que é, que é o contacto, quando tu falaste disto na última vez que estiveste cá, o uhum. contacto com, com a natureza, com o campo, com a vida selvagem, porque tu vais mesmo misturar-te com. Vou. Com as ovelhas e vou, com vou. o bicharado? Olha, vou, isto aqui, estás a ver este vídeo que está aqui, é o Fernando Rocha. <laughs> com estes animais também? Pá, isto é o Fernando Rocha que está nos Estados Unidos e o gajo está nos Estados Unidos e faz um vídeo em que mostra o meu queijo nos Estados Unidos. Isto é um grande orgulho para ti. Não. Pá, e olha lá. <laughs> lá estou e, e o Rocha agarra naquilo, pois depois como o Rocha sabe dizer mais ninguém, não é? Ele agora vai se virar eu acho que vamos conseguir ouvir o que a olha, deixa ver. ver? Ah! É um orgulho ver o queijo do tio careca aqui na América. Que tal? Teste babum um pão. isto depois é um, é um é. mimo que eu não estava à espera, não é? Claro. De repente estou em casa e o Fernando manda-me isto. E pronto, vai Como é que tu tens tempo para televisão se entretanto surgir esse convite? Eu sei que tens muita vontade de voltar a fazer televisão. Tem, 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 tens tem, muita tem. vontade de fazer novela. E essa é que é essa. É, Queres eu... fazer novela? no Noventura, Graciano. Pá, a cena é. Eu, eu sempre respeito. Eu já fui até convidado uma vez ou outra. Mas para Respe... fazer de Dunga Não, não, não. não, não, não coisa, mas eu respeito imenso os atores. Tu és um ator também. Pá, e acho que é uma cena que eu tenho. Se calhar eu, em televisão, não tenho seguranças nenhumas. Mas eu acho que poderia ficar um bocadinho seguro. Ou era uma, uma equipa que me apoiasse muito e me ajudasse. Porque depois o jeito eu até acho que tinha. Pá, já fiz tantas coisas na vida, era uma coisa que eu também curtia fazer. Estás ver? Acho que falta-me fazer. Pá, um dia um papel tinha que ser um, de um gajo cabrão com uma merda, estás a ver? eu tenho um ar mesmo de pá fechado, ganhar de, de filha da puta. E eu consigo, acho que consegui fazer uma coisa engraçada. É o que me falta fazer, nunca fiz. Mas quem sabe um dia, tu por exemplo, eu acho que tu és excelente uh, ator. Acho que fazes muito, muito obrigado. bem. Acho mesmo, acho. Senão, dizia que nos uma merda. Eu sei, acho que fazes mesmo muito bem. E eu tenho medo, ao mesmo tempo, que tenho tanta vo, vontade. Pá, também tenho medo, estás a ver? Porque acho que se calhar era capaz de não fazer tão bem. Uh, lá está, uh, o risco de seres o, o sim, Nuno Graciano, se sim. fosse um gajo menos conhecido se é das passadas do pelo... agora não, este gajo oh, está... agora pensa que sabe fazer tudo ao mesmo tempo uh, também há outra questão que é Epá, eu acho que a minha imagem é demasiado, demasiado forte, forte. É, é muito marcante Epá, para ver que, é que descola-se ali o Nuno Graciano é. era o cara. já não podias estar careca, tinhas de pôr aí uma cabeleira, qualquer uma, <laughs> uma, uma, uma peruca, não, senão as pessoas iam ver sempre o careca não posso estar tá. <laughs> É a minha imagem de marca, não dá. Uma peruca. a pôr implantes. Convidam-me convidam sempre. convidam sempre. E ofereceram-me já várias vezes implantes. E digo, olha, a oferta. Agora, não, que... agora é que não podes mesmo. E digo, olha, Tens a oferta... uma marca chamada Tio Careca como é que e Digo, pode? olha, a oferta que me está a fazer a mim, faça a uma pessoa que não conviva bem com o facto de não ter cabelo, que eu convivo lindamente. Eu comecei a ser careca, ainda tinha cabelo. Agora que não tenho mesmo e que tenho uma marca que se chama Tio Careca. É impossível. Vai, esquece. Depois tinhas de fazer um rebranding, que tens o Tio, tio Cabeludo. Vai, esquece não esquece dá. Passar que temos imagens do Nuno Graciano quando tu eras modelo. Haverá, haverá isso na net. Uh, Procurei, há Catarina. pouco tempo alguém mostrou isso. Uh, Podes cabelo? tu com cabelo? Eu com cabelo. Uh, vamos a mais perguntas. Bruno Monteiro, boas, Lorde e Nuno, excelente comunicador. Nuno, em termos de televisão, achas que ficaste um bocadinho queimado nas estações de TV por seres uma pessoa frontal? Bah, não tenho dúvida nenhuma disso, Bruno. Acho que sim. Acho que isso me trouxe várias vantagens e desvantagens. Eu não posso queixar, porque na verdade eu tive 20 e tal anos seguidos a fazer televisão. Quer dizer, vamos lá aqui pôr os pontos nos is. E enquanto eu estive a trabalhar, os colegas meus não estiveram, não é? Eu tive a ocupar o lugar de outros, portanto... E tu estiveste sem interrupção. Exatamente, são 20 anos sem interrupção, portanto. Eu acho que sim, que por um lado isso causou, nalgumas circunstâncias, constrangimentos, não a mim, mas às pessoas. E sempre a cargos acima de mim, engraçado, não é? Eu sempre dei melhor com a senhora da limpeza do que o administrador. pá mas isso é... cada um está na vida como quer, não é? Eu, pago dou melhor com a senhora da limpeza, que é que queres? É? Às vezes preferi... e aconteceu! fui jantar com a senhora da limpeza do que a a malta que não gosta dessa merda, não é? Mas eu sou assim e portanto acho que isso sim, a frontalidade por um lado prejudicou, mas por outro lado também beneficiou. Sim, só, um... Isso é que te... eu acho que a principal razão porque as pessoas bah, reconhecem que tu és um comunicador nato, isso aí é, é... eu acho que é indiscutível, mas uma das, das, das grandes hum, das grandes virtudes que tu tens, pelo menos que as pessoas apontam, é essa capacidade de tu dizes que és maluco, é uma sim. forma de. Ou és frontal? Duas coisas estão, estão. É, é preciso saio... ser -se um bocadinho maluco para ser frontal na televisão, é, não é? Eu saio da caixa, Rui. Eu, eu, sou, eu sou um gajo completamente fora da caixa. Em tudo na minha vida, sou fora da caixa. Em tudo na minha vida. Não, não há nada na minha vida em que eu seja um gajo certinho, direitinho. Previsível. Cumpridor, que sim, senhor, que vai fazer tudo, não sei pá, não. Eu próprio nunca sei o que é que espero de mim. Estás a ver? Isto é uma coisa horrível, pá. Mas é. Quase aos 50 anos dizer isso? Pá, sim. Até os meus filhos sabem isso, não é? Os gajos sabem que nunca sabem o que é que se vai passar naquele dia naquela casa. Estás a ver? Pá, se vai. Pá, os gajos não sabem se vamos desatar todos a fazer cócegas e a correr e aí vai. E, e se vamos fazer corrida, pá, seja o que for, pode acontecer tudo. Eu acho que o que aconteceu aqui foi desligar a televisão. Não, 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 não já está aqui, já está aqui. Já está aqui. Ah, fui, eu, fui eu, não fui? Não, tu deves ter feito qualquer coisa, mas ah, já, é, apareceu, é, ah, é. já apareceu. Ah, é, já apareceu. E portanto. Uh, não, não sou previsível, isso é verdade. Eu acho que é incomodativo. Mas a mim. idade não te dá assim. Epa, hoje sou um gajo mais previsível do que era há 15 É um tédio do que Epa, Não consigo viver assim. Eu não consigo. Epa, não consigo. Epa, eu gosto imenso de inovar. Eu de repente apareço com uma ideia completamente maluca de um momento para o outro. E depois, tudo que são ideias, eu conquisto. Tudo que eu quero fazer, eu acabo por fazer. mora mais tempo, menos tempo. Esta fazer. cena dos queijos foi, foi assim. Foi, ah, tipo, yeah, yeah. É agora, bora lá. É. Não é uma cena que tu tinhas pensado. Não, já andou um a ler, a marinar, mas, mas. Go! Go! Vais ficar vais ter que dinheiro emprestado. Bora. Olha, e está a correr é. bem. Muito bem. João Ferreira, destino o sonho. Bora lá. O meu? Temos muitas perguntas, sim. Isso ah, é, pá, é, pá, é daquelas perguntas também. Eu não sei, sinto sonho que ainda não fizeste. Sim, atualmente. que É isso, João. Eu estou farto de viajar. Oi. Porque... É para isto não fazes. Eu... Sou eu, né? Isto é o, é o quê? O que é que está a acontecer, Marco? Já está lá, já está lá também. Yeah. Não começas, oi. Está quieto com as mãos. <laughs> está quieto as minhas mãos marotas. Está quieto, Rui. Mas... Ah, yeah. Quem é que disse que é as mãos? Quer mesmo, não é? Rui, para, aqui, Rui, não Rui, não para são, com o pezinho. Não são, mãos, não são os pés. Quem é que disse que era os pés? <laughs> mas então, estava a dizer-te. Eu já viajei muito, tive a sorte de ter um pai piloto. Ah, ah que sorte yeah, do caraças. Yeah, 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 Fartei-me de viajar. Quando era puto, viajava muito. Mas há um. Há um, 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 um um destino que eu acho que sim, pode ser considerado um sonho, são sítios onde eu nunca fui. ali um, uma parte da Ásia que eu não conheço. O Sudeste? E a Austrália, sim, e a Austrália também não. o Vietnã, Camboja. Minha irmã foi ano passado, adorou. Pá, eu não fui ainda. Uh, acho que é um bocadinho por aí. Sinto que já foste e que me aconselhas uh, muito. Pá, se, que não, não pode. Japão, eu... foste a Japão. <laughs> não, mas eu tenho, eu tenho um, um destino. Pá, que é muito foleiro dizer isto. o porque... que é que vai ser daí? Pá, É mesmo, é, é porque é muito óbvio, mas eu já estou a outros destinos por Doutor, um exemplo, Nova York, toda a gente, uh, Nova York. Foi tá. para lá para a semana. Duas vezes, para <laughs> mim está bom. Estás a ver? Está bom, pronto, não me diz nada. Milhares, milhões de pessoas, tudo. Eu, os, o meu pai uh, leva sempre os netos a Nova York. Agora, uh, há um mês foi a minha filha Matilde. Vão com o avô, Eu acho que isso não está giro. nos netos e levam. Como me levou a mim também. Sim. Bah, Matilde vinha doida com Nova Iorque, claro, tem 13 Aquilo, anos. Nova... Arranha-Céus. Ok, eu também fui, mas pronto, tá bom, eu, eu prefiro muito mais hoje. Outro o que tipo é que vai sair daí? Não, é que é vai não dizia -te, eu tenho uma paixão terrível por, por, um, por um país que é, é nosso irmão, que é o Brasil. Eu, eu já fui para aí 40 ou 50 vezes ao Brasil, à vontade, e agora no final do mês vou outra vez. Eu, há, há aqui uma cena que eu não, não sei explicar, que é: eu aterro no Brasil, pá, e acho que já fui brasileiro. Se, se já vivi eh, outra vez, fui brasileiro. Porque tudo aquilo para mim é casa. Tudo aquilo. Os cheiros, as pessoas, o modo de vida, até aquela coisa, estás a ver? Aquela coisa é meio insuficiente, não sabe o que é que vai acontecer, o que é que não vai. Pá, o choupinha, a casquinha de siri, o ovo de codorna, o... Epá, tudo aquilo para mim é casa. Portanto, vou sempre lá. Portanto, é sempre para mim um destino, até porque o Brasil é, é um continente, não é? O Brasil Música, de Janeiro sim, e São Paulo. E há muitos brasileiros dentro do Brasil, o, não é? agora está. O Brasil é um continente. <laughs> portanto, eu tenho a sorte de ir explorando um bocado o. Mas depois tens países fabulosos. A Argentina é um país fabuloso. Tens nos Estados Unidos, por exemplo, uma cidade onde eu viveria, Boston. Acho Boston, uma, mil vezes Boston na Nova Iorque. Mil vezes, estás a ver? Então África agora diz: Deixa-me pegar no Brasil tem que bem, fazer esta lá merda. Não, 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 Vem lá, não Estás a par, não estás a par? Eleições? Ah, bem, bem. ah sim. <coughs> Bolsonaro, vais falar disso. O que é que tu achas do Estás a par? Acompanhas? O que é que, que, é que achas? De bo... Tenho curiosidade em saber que a tua opinião Temos sobre Temos aqui. É, porque daqui a bocado estás a achar que eu sou um Trump. Não sei, Bolso... não sei. Um Trump, Bolsonaro. Porque pode ou... acusá-lo de muita coisa, mas de falta de frontalidade. Sim, uh... mas, mas ele tem... é frontal. É, mas tem coisas que eu não gosto. Uh, é impossível eu rever numa pessoa racista, xenófoba, que destrata as mulheres daquela forma. Não há hipótese. Eu, eu sou um. Para mim, eu eu dou-te um exemplo. Isto a ver... pego outra vez com o livro. Eu acho que sou o pai que sou. Pelo neto que fui, pelo filho que sou e também porque tenho uma inveja boa, uma inveja boa das mulheres, delas gerarem um ser dentro delas. Pá, Rui, nós podemos tentar, vamos lá, nunca vamos conseguir sentir essa emoção. A emoção, já viste que é a natureza, dotar-te da possibilidade de gerar um ser dentro de uhum. ti, Pá, isto só tem que estar ao alcance dos melhores. O que quer dizer que as mulheres têm que ser melhores, pelo menos para qualquer força natural, o que cada um acredite, têm que ser melhores que nós homens, não é? Porque elas é que geram o ser, elas supostamente é que protegem. Aquelas, supostamente não. Aqueles nove meses protegem-no elas de certeza absoluta. Uhum. Mas e depois para o resto da vida. Mas depois para o resto é. da vida também. E, portanto, eu agarrei-me sempre muito aos, aos bebés, aos meus bebés, aos meus quatro filhos, para recuperar o tempo aqueles meses todos que não os tive não é? Uhum. Portanto, aqueles primeiros meses para dar descanso às mulheres, às mães, que pá, aquilo é um processo doloroso não é? e duro. Ali no, no, no pós-parto, os últimos meses antes do parto, e depois do pós-parto é obviamente que é desagradável, não é? Portanto, era eu que cuidava muito, que estava sempre com eles, sempre eu a, a dar banho, sempre eu a fralda fraulas, sempre eu -se só toma lá para mamar e o resto de uhum. eu faço tudo, estás a ver o uh, E portanto, como tu sabes, o Bolsonaro tem tido umas saídas absolutamente uh, deprimentes no que diz respeito ao sexo feminino, não é? Sim. O que não me deixa de ser extraordinário, como é que eu vejo não sei quantas mulheres, apoiar. muitas ele não e outras ele sim, quer dizer, é uma coisa que me deixa. Com então, vou fazer a pergunta ao que... contrário. Há mas alguma coisa do Bolsonaro que tu, que tu curtas? Há coisas que eu acho que, que, que o Bolsonaro vai tentar eventualmente incrementar, que são coisas que, de que eu gosto, que tem a ver, por exemplo, com a segurança. Não é? Eu acho que o Brasil é um país com uma insegurança tremenda. É, o direito a portar. E eu mas... acho. E eu não estou muito de acordo com isso. Aí eu, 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 não, mas tem muito a ver com regras. Eu, eu, eu tenho muitos amigos, cada vez mais amigos polícias, cá em Portugal. Pá, isto está tudo invertido. Na verdade, está tudo invertido. Eu, eu, hoje em dia, os polícias é que se, se tem o azar de ir para o tribunal, com muito mais facilidade se condena um polícia do que um ladrão. Portanto, há aqui alguma coisa que está invertida. Os valores estão, obviamente, invertidos. isso preocupa-me muito, enquanto cidadão e enquanto pai. Preocupa-me que venha um, um grupo de maleantes pá, que façam as maiores merdas. Pá, e se o Polícia lhe dá um cascudo, deu um cascudo no menino, coitadinho! Ai, coitadinho, que ele está aí e não estava a fazer nada, era um santo. É uma vítima do céu. É, mas se for o gajo a dar, como acontece já, a dar um cascudo no polícia, se calhar o polícia até mereceu. Epá, isso isso deixa-me doido. Isso deixa-me completamente doido. Portanto, eu acho que as forças de segurança em Portugal pá, estão a passar um período absolutamente uh, péssimo. Como acho que os professores em Portugal também estão a passar um período uhum. péssimo. Porque acho que estas faltas de respeito, que o excesso de defesa do cidadão, estás a ver, colocou perante aquilo que muitas vezes a polícia é uma força de ordem. Não é? tá, eu, eu não podia ser polícia. Porquê? Epá, passava a vida abastonada, tudo como a ver. eu precisava. Eu se fosse polícia. Mano. É tão bom tu assumires isso. Pá, eu se fosse polícia e tivesse um, um gajo e eu tivesse a, a, pá, imagina, numa, numa qualquer circunstância e tivesse um gajo pá, a, a meio metro de mim a insultar-me. O está a insultar o Estado, não é? porque o polícia, a polícia, no fundo, é o, é o Estado. Sim. E o Estado sou eu também. Não é? E portanto, esta cena deixa-me doido. A ver? E, e nós temos que admitir isto. Se for a polícia a dizer ao cidadão, olha, vai para a coisa da tua mãe, não é? Pá, levanta-se logo com para... um alto e não sei... Ah, desculpa, está tudo de já. sabes que com a autoridade vem a, vem a responsabilidade, não é? E, sim, o mas uma, sim, e mas a autoridade... responsabilidade tem que ser controlada, pois tem que, tá. ter que haver regras, não é? Pois tem, tá, mas para os dois lados, não é? Com... Sim, mas tem v que haver vês, um lado até, bom. Até tu que és Não, que, que já... Não, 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 tem que haver um lado bom. E o lado bom é o lado controlado. Não. A partir do bem tem -te que pões um lado descontrolado e uh, reativo uh, no, no suposto lado bom, não é? Sim. Deixa de ser bom. Pronto, e portanto, o lado bom é o lado controlado, eu, racional, eu isso, ponderado. Só que, só que, eu estou de acordo contigo. Só que os polícias também são seres humanos, não é? Os polícias são, é? são seres humanos. e erram. E como seres humanos também têm direito aos seus erros. E é hoje bem. o que acontece é que cada vez que um polícia erra, pá, é chassinado, não é? É parangonas de jornais, imediatamente. Ah, e lá estamos nós. Isto, estes gajos, estes, estes três gajos agora que, que fugiram. Que fugiram. Com certeza pôr a fotografia dos gajos na, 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 na comunicação social, mas onde é que está a dúvida? Veio o senhor ministro dizer que não... não. Claro que tinha que se mostrar. Bom, isto comparado com o Brasil, é o Brasil é exatamente o oposto. No Brasil as entrevistas é? estão Claro que tinha que se mostrar. Estes três senhores, meninos, a única coisa que faziam era andar a dar porrada... São cobardolas, não é? A andar, a andar a dar porrada em, em velhotes, a deixar os velhotes todos marcados, todos cheios de nodas negras e a irem para o hospital. Aquelas três bestas. A, un... a coragem deles é fazer isto a pessoas de 70 e 80 anos. Mas não, tinham que ser protegidos. Nós, sociedade, não podemos saber quem eles são. Não é? Temos que saber quem são os velhotes, não sei o quê. E se um polícia deu uma chibatada num gajo desses quando o prendeu, é pá! O gajo chama o advogado para. Porque o polícia, quando o estava a prender, em vez de lhe dar voz de prisão, não sei quê, deu-lhe o sete nas costas que não podia. Pá! Isso eu sou completamente contra. Eu sou a favor, nessas coisas, como os professores. a forma como os, os, os putos tratam os professores. Mal criados. lá, uma chapada bem dada na, na, na tromba de um puto que fosse mal educado comigo. Mas não tenhas dúvida nenhuma, pá! Pode ser assim? Não pai, pode assim. ser assim. Peraí, tu estás a... Então o que é que pode ser? Tu achas que um, um professor poderia dar um... Se, se... Num puto mal criado? Se... Um puto que fosse, fosse mal educado? Um puto, os putos tu... que dão pontapés nos professores? O teu filho tem uma atitude incorreta com o, com o professor. Sim. E o professor estica Estica-se não. Reage... Sim. O que, é que é o que é que é uma atitude incorreta? Uh, define uma atitude lá está, incorreta Lá está, É que até não, isso. Não, é que até isso estás a, estás a colocar no professor uh, esse critério. Não. A questão o... é não ter Então, de... então o, que é, o que é que determina. Há limites. Uh... Se o meu filho disser à professora, sua puta, a professora dá-lhe um estalo na trauma. E bem dado. E achas que sim? Ah, não tenho dúvida nenhuma. O meu, meu filho não pode chamar puta à professora. Mas hoje os mitos podem chamar tudo as professores que o quiserem. Mas os mitos podem ameaçar os professores, não ent... e podem mas, para, os professores podem bater Mas eu posso entender que não. Eu posso entender que esse, esse, essa reação não é correta. Ah, mas eu estou de acordo contigo. É o teu ponto de vista, tu tens é que... E a partir daí, e por, e por, e por, por regra, vista. ela não pode fazer isso. Eu respeito o teu ponto de vista. Tens é que de respeitar também o meu. Eu aquilo que digo é... Sim, mas o, o teu ponto de vista não pode legitimar ela dar chapadas indiscriminadamente. Não, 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 não. Mas por isso é que eu acho que... Isto começou tudo com a história do Bolsonaro, não sei se, hum. se Portanto, por isso é que eu acho que vai haver um tempo, e estaremos nós... cá a nós, Rui, para ver o tempo, que depois, infelizmente, vai dar em Bolsonaro... Infelizmente, reitero, infelizmente, vai dar em Bolsonaro desta vida. Porque, na verdade, este excesso de libertinagem sim, sim. Que, nada, há, claro, uma que nada tem a ver com a democracia, isto que se passa hoje, é uma na, reação. Na, na maior parte dos países, é porque a democracia tornou-se o pior o inimigo da democracia. Sim. É? Que passou a ser uma libertinagem. Hum. E, portanto, isto vai dar o quê? Vai dar. É, como a história repete-se, é? Sim, sim. São portanto, ciclos. Começam a voltar os ditadores todos, com os excessos que os ditadores têm. É? E depois chega a oh, foi uma má opção, porque, outra porque, vez. Porque volta. chega a um ponto em que as pessoas já, também já não aguentam tanta merda. É e eu acho que estamos muito infelizmente em tempo e infelizmente não aprendemos com a história infelizmente não aprendemos com a história e infelizmente o Brasil infelizmente o Brasil vai ter um presidente como o Bolsonaro na minha opinião não é eu não sou brasileiro estou apenas a responder ao pedido que tu me fizeste mas não é algo que a priori me agrade, como é evidente não é? por acaso está aqui o Pedro Santos a perguntar justamente isso isto porque da última vez na última entrevista o Nuno mostrou repúdio por violadores e pedófilos o Bolsonaro é direto nesse ponto aqui tu és é um ponto que estás de acordo sim. com o Bolsonaro, que é tipo, penas pesadíssimas para. Não tenho dúvida nenhuma sobre isso. criminosos. Bom, o facto de. Vamos -se também ser honesto. O facto de concordares com algumas opiniões do Bolsonaro sim. não faz de ti um apoiante fervoroso do não, Bolsonaro. Não, não, não. não eu, também, eu também há várias medidas do Haddad que, com as quais estou de acordo. Sim, sim. Portanto, sim. Não, é, não é isso. Eu não sou um bolsonarista de forma sim. nenhuma, sim. quer dizer. Esse que é o Valadas. Olá, Nuno. Muitas saudades do Não Há Crise. Uhum. Nuno, por favor, conta nos como se sentiu na emissão da CMTV quando se filmou. O funeral de uma menina de 6 anos. Boa sorte com o seu novo negócio e um grande abração, Disse-me isto uma vez quando me encontrei no Colombo. Uh, obrigado, Isquiel. Eu sei quem é o Isquiel. Uh, a questão é. Pronto, eu não posso falar, não devo falar-me sobre esse tema, mas pronto, eram situações como estas. Que não. Isto obriga-me a falar. Cuidado, é, cuidado, cuidado, porque é, que eu quero dizer. Obriga. Não, mas, não pronto. mas aí só são situações como estas na televisão que eu não me revejo. Portanto, não, não me revejo nisto. Então, vamos voltar aqui ao Não Há Crise. Estamos a falar num programa de, de apanhados. Há pouco estávamos a falar de apanhados na, no, no YouTube. Que tu a, não é que acompanhes, mas sabes que existem. O filho de base mostra assim. Uh, são fake. Que são a maior fake. Parte, a maior tu parte... consegues logo determinar se são fakes ou não. Eu digo-te o seguinte. Sem exagerar, 5 segundos. Pá, 5 segundos depois. Estou a dizer aos putos: isto é fake. Não há nada, pá. Vocês são tontos, pá. É evidente que isto é fake. Pois explico porquê. Oh, eu fiz milhares de apanhados. Catarina, faz uma, uma buscazinha por, por apanhados na, na, na internet. Mas são, são milhares de apanhados, milhares. E, portanto, com milhares de apanhados. Uh -uh. Tu percebes, tens um olho clínico para aquilo, percebes... A forma como a câmera está colocada... Sim, O isso, acting isso, dos... Isso, isso logo... Epá, lá está ela outra vez. <laughs> não é aqui, não é aqui. Olá, não, vais vais apanhados de, do Brasil. Vais de mal a pior. É apanhados é, a do rosa. Brasil. Apanhados é, a senhora no... psicóloga, agora é isto. <laughs> da que... Apanhados no Brasil. Estás <laughs> aqui, estás apanhado, não é isto... Não, nós queremos os brasileiros. Os é apanhados brasileiros. dos anjos, não, os brasileiros. O, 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 o que o Rui quer é não, nada de apanhados meus, Sim. apanhados brasileiros, que não, sejam, que não sejam feitos por mim. Aqueles que agora aparecem na SIC. Na, na uh... Aparecem no YouTube. No em YouTube, no aparece... nas, nas, nas várias plataformas tens muitas coisas dessas. Mas, portanto, para mim é a clínica aquilo. E vejo, fico doido com o sucesso que aquilo tem. Os seguidores dos youtubers. E até assim, achas mas... um bocadinho. É frustrante, tua né? tua Tu, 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 tu tentaste fazer um apanhado legítimo. Não, não, eu penso. Exemplo, eu penso exemplo. um dia, no outro dia, estava a falar com o Tomás, sei para o Tomás, o gajo gosta imenso de redes sociais, essas coisas, e de, dos, dos gamings e essas coisas todas dias. Nem conheço bem a terminologia. Uh, os meus filhos são todos muito diferentes e, e é nesta variedade de cada um que está o encanto deles de todos né? Né? Exato. e da nossa família. Isto é brasileiro? Acho que eu precisava é. de ouvir. É. Não, isto é brasileiro, isto é. É um... indiano. Indian. Be my boyfriend. Isto é uma miúda a tentar. Sim, Não. Isto é verdadeiro. As ah, picadinhas de João Kleber, são todas falsas. Todas. Pronto, diz mesmo que é. sim. É. Isto já. é tudo falso. Dito já, já ouvir. Está super na moda. o oh, que vai acontecer. Não, moço, qual é a aqui? 38, né? Deixa eu ver se eu acho. É. É. Que é o que é que nada? É, isto não é, é, é nada. Isto não é nada. Isto não é nada. Agora vai haver pancadas. Esquece, esquece. fake, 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 fake. Não se parte assim para a pancada toda. Ah, e depois vês a rir. Isto é, nada, isto é, isto Isto não é nada. É tudo mau. Isto não é nada. Mas os miúdos acham. Pá, às tendas convencem-se que estas coisas são realidade. E eu fico doido com isso. Pois claro. E estes aqui? Contra, Segura ele aí, pô! Tanto é que não tem periga brocha também. tu apanhada este, isto também é feito. Mais um, o baixinho, mais é? Tu tivesse é, o tetor é. de apanhados. Ah, tem um tetor de gais. Por favor, é um pesquiso, vem cá, vem cá, por favor, é. por gentileza. Por gentileza. Dá uma volta, ver... dá licença, dá Vira um pouquinho. Só um pouquinho, dá licença. Não, não, para assim um pouquinho, para assim um pouquinho, para assim um pouquinho. Dá uma viradinha. Está ver... me tirando, hein, mano? Confirmado. Confirmado o quê, maluco? Mais um, Mais um gay. O que é que Está me tirando? O que é que foi? Está me tirando? quem é que é? Não, vamos ver. Está Esquece, esquece, esquece. eu adoro, adoro que o, o Graciano está a ver isto. Não estás a ver isto num olhar clínico, não, profissional. Mas não, esquece, não há. É, é isto é, não, é não, falso. Isto é não, falso. Não. Tu, porque isto, eu, eu imagino, de facto, tu estás a ver isto, estás sempre a ver numa perspectiva também de produtor, como é que... Pá, percebes claro, logo, claro, percebes, claro. É, é, é muito evidente, há coisas que são... Todos os teus apanhados... Nunca pus um fake no ar. Nunca. Nunca, nenhum. Nada, zero. Às vezes é mais difícil fazer um, um fake do que. Não é? Eu acho que, que se que percebe um a verdade, acho que é fácil de tudo... vais percebendo, vais aferindo. Sim. A atitude das pessoas é muito normal. Eu prefiro não pôr e às vezes não ponho coisas no ar, e tenho coisas até excelentes, mas eu só ponho já difícil, só ponho com a autorização das pessoas e real. Não, não, não ponho mais nada no ar. Nada, nada. Bora lá. Olá. Tem -te sido a primeira conversa sido há quase dois anos, sabendo-se que aqui. O que, foi, há, foi, há foi há dois anos que o. Sim, foi há dois anos. Que... Uh, sabendo-se o que tem acontecido nos últimos dois, dois verões a sim. nível dos incêndios, será que o queijo do Nuno terá sofrido um pouco, sobretudo com a perda de pasto, ou felizmente teve Dezembro pouca influência? 2016. Okay. Está mesmo a fazer dois anos. anos. Não, uh, os incêndios. Eu, eu não, não, não. Graças a graça de Deus eu não tive problemas. Não, eu não tive, mas os que tiveram, não é? Houve, há, há pessoas que tiveram problemas graves, que perderam rebanhos inteiros e que estão, estão ainda hoje a passar muito mal. Mas nós não. E estranhamente, mais estranho foi que o queijo este ano está fabuloso. Pá, uma coisa que, achámos todos que o queijo ia ficar pior, não é? o hum. pasto ter ficado tudo queimado. O queijo queimado. está diretamente relacionado com a qualidade do, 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 pasto, do pasto. Sim. Claro. Aí o queijo veio, veio fabuloso este ano. Não veio fabuloso. Porquê que não trouxeste um queijinho? Pá, vai comprar, tu tens queijinhos porque... em casa? Tens não em tenho casa. nenhum, nenhum lá, telefona para um dos meus filhos e disse pá, tem que dar um queijo para eles, fomos ver eles até brincaram, pá, já não há queijo cá em casa há não sei quanto tempo <laughs> o queijinho de desapareceu, desapareceu em, pá, menos de um ah, dia aquilo vai. em menos de um dia desapareceu o queijinho é, é, é. batom do Cieiro Nuno, qual é a tua reação quando és alvo de piadas e chacota? ah, não, não, zero zero Puxa, adoro adoro já me vá fazer -me. Eu, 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 eu passo a vida sabes que eu tenho dois defeitos uh, um deles é que passo a vida a brincar com toda a gente portanto tenho que admitir que toda a gente brinca comigo não, quer dizer, seria idiota, não é? sou um, um pateta que passa a vida a brincar com os outros. E, mas, ah, isto é, mas quando toca a ti é que eu já não acho piada. Sim. Portanto, é, não ligo nenhuma. E depois, como digo tudo, é aquela velha máxima. Quem diz o que quer ouve o que não quer. Portanto, sim. eu digo tudo, também ouço tudo. Depois filtro. Aquilo que me faz confusão é porque é que às vezes aquilo que eu digo tem tanta importância. Isso ainda é uma coisa que eu até hoje nunca entendi. porque é que eu ter dito isto? tem tanta importância, se a mim se me disserem qualquer coisa que eu não gosto, é pá, vai para pá, a puta estou-me vai, vai, vai. Tu... a cagar, nem estou nem estou a ouvir eu aqui, eu aqui, eu aqui eu... isto é uma discussão nós, nós vamos lá parar sempre eu... foi aquela conversa que tivemos há quase dois anos uh, todos nós temos direito a uma opinião, claramente tu és um cidadão, como eu sou um cidadão és, uh, tens todo o direito a, te, a ter a tua opinião, mas a partir do momento em que tens um acesso privilegiado aos órgãos de comunicação quando tu és o apresentador de um, de um programa de televisão Uh, eu acho que tens que refrear. Entendo que é de bom tom refreares uh, algumas das tuas opiniões. Sim, eu percebo e estou de acordo contigo. Se for um concurso, se for uh, agora, quando tu fazes Daytime, vamos repetir a mesma conversa que fizemos há 10 ah, anos. <laughs> bom, bem, não vale a pena. Mas quando fazes Daytime, não tens essa hipótese. Tens hipótese. Ou então és um boneco e então não és um apresentador de Daytime. Não és, nunca podes ser, porque. Quando és um apresentador de daytime, tu és, de facto... És inteiro. És inteiro. o inteiro. Vou-te dar o, homem... o teu -te um exemplo. O homem que eu mais aprecio no, a fazer televisão em Portugal, no género do entretenimento, que é o Manuel Luís Goxa. Vê lá como é que o Goxa, agora, foi andando sempre melhor, sempre melhor, sempre Sim. melhor. E agora, que está na sua máxima força, na sua máxima forma. Porquê? Porque quebrou Sim. Aquelas, aquelas coisas que o Gocha tinha de alguma reserva quebrou, acabou sim assumiu a sua homossexualidade hoje, hoje, hoje o Manuel Luís, isto foi dos momentos mais bonitos que eu tive em televisão deixa me dizer-te, foi há pouco, muito pouco tempo e a forma como o Manuel Luís me tratou foi absolutamente extraordinária pão, a conversa foi muito franca muito direta e, e mais do que isso uh, percebi que tudo aquilo que ele me disse foi verdadeiro e no final demos um grande abraço, muito franco sabes foi muito engraçado Nunca mais vou esquecer, mas o Mané Luís, pronto, que é quem eu mais gosto da hoje justamente por ser inteiro, sim, porque, porque ele hoje, hoje, está, hoje está como nunca esteve. O, o Mané Luís hoje não tem, é de fa... hoje ele é família das pessoas. Entendes? Hoje ele é família de todos. As pessoas veem de facto como um, mais um dos de mesmo Eu percebo o que estás a dizer, porque, porque mesmo discordando, e há com certeza gente que não, que não... até não gosta da homossexualidade dele, eventualmente, gente que é homofóbica e que gosta dele. Tá. Sendo ele Sim. homossexual e assumindo a sua homossexualidade com tranquilidade. Eu, eu, não não é? eu não sei e se... conseguir esse, chegar a esse nível não, não é para todos. Eu não sei se o Mané Luiz é homossexual. Não sei. Não sei se é homossexual, se é bissexual, se é... Não sei o que é que é. Passou, passou a não tem importância. Uhum. Percebes que é isto que eu quero, que eu quero chegar. Claro. Entendes? Não tem importância nenhuma. Agora, o facto dele de eventualmente ter esta relação e ser casado com um companheiro e falar disso da forma como ele fala sol só, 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 de certeza que está muito mais liberto é muito mais libertador para ele e as pessoas passam a respeitar passaram a respeitá-lo muito mais nesta fase da sua vida ele parte algumas coisas que partilha mas mas para mim Nuno garanto amigo é igual se é com o Rui que julgo que ser o companheiro do Manuel Luiz, Sim sim se é, sem se é com a Michelina amigo é igual. É eu, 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 só, eu só estou aqui a referir que se, se quer, há muitos fãs do do do, do Manuel do, do Manuel Luiz que tem, que tem opiniões até muito conservadoras e, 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 e homofóbicas. Mas, mas, ele, uh, mas ele está acima disso, percebes? Ele está acima uh, disso, ele, ele quebrou com isso. Sim, este e tem, este tem homem, contribuído. Este homem fez de certeza com que muitos filhos uh, ou muitas senhoras e senhores que tivessem filhos homossexuais e não vissem a coisa de, com uma abertura fantástica uh, por causa de Manuel Luís, Não tenho dúvida que houve pessoas que passaram a ser mais felizes. Mas repara. Uh, uh, eu estou com o Manuel Luís, porque obviamente eu acho que deve haver igualdade a todos os níveis. Mas imagina, mas imagina que o Manuel Luís tinha opiniões homofóbicas. Tinha uma atitude, era um, era um conservador tipo não, Bolsonaro. Não estaria onde está agora. Achas? Não, não teria mas não seria perigoso, justamente, uh, alguém estar num horário, uh, num, num programa de grande audiência, e a propagar uh, hum, ideias misóginas, eu... uh, racistas, homofóbicas. Entendes? Eu, eu acho que nós em Portugal Aí é a eu percebo mas acho que nós em Portugal ainda não temos espaço para isso aliás tu reparas que há várias correntes políticas que já vão presente pelo mundo fora de extrema e em Portugal não tem expressão nem nunca vai ter nós somos nós somos Portugal nós somos portugueses não é nós somos dos bancos que somos. estamos pelo mundo inteiro e recebemos o mundo inteiro de braços abertos nós somos iguais, eu agora com esta história dos queijos, passo a vida a falar com pessoas de todo o os... ainda agora na feira no Campo Pequeno, pessoas de todo o mundo, eu, eu nunca falo com um inglês, com francês, com um nigeriano, de uma forma diferente, para mim é um ser humano Sim. igual a mim que está à minha frente, Sim. sempre foi assim. E eles connosco têm essa... Páscoa, sentem isso na feira? Falamos, falamos sobre isso, Sim. Dizer, Nuno, nós chegamos aqui em Portugal, sentimos-nos em casa, todos nos sentimos em casa, Sim. Não é? isto tem a responsabilidade de todos nós, das mais diversas idades, eu acho que nós em Portugal não temos espaço para radicalistas. Não, não, não creio de forma... Aliás, é? parece um ou outro, mas que... Mas tu às vezes és questão. fundamentalista. Não sou nada. A única e coisa és... em que eu sou fundamentalista é na pena de morte com os pedófilos. Sim. E é aí que me... Que, que e aí sou és... fundamentalista completamente. E é aí que me... Sou, serei sempre. Mais... Porque aí és pouco português. <laughs> não, não sou nada. Sou, sou, ou sou, sequer, sou... Ou se calhar estou muito enganado e a maior parte dos portugueses como... concorda contigo. Não sei. Não, sei. não sei. Eu não sei se sou um referente sobre isso. Não sei qual seria a resposta. Se queres que diga-me francamente. Não sei. Pois, mas eu sei. Vamos I, fazer um referendo no nosso, na nossa Twitch. A verdade, Twitch. <laughs> como é que é isso? Yeah. Não, ah, é fazer, é. Vamos ver como é que é. É só sims e não. Quer às se nós, nós lançámos aqui a questão. E já agora no YouTube, depois de verem no YouTube, podem fazer. Mas era assim. importante perceber, sim, mas era importante só, perceber nós nós o ponto de vista. De... Já estão a responder? O que é que é eles f... a, a favor, favor de... lá, digam lá. Uns dizem que são a favor. Não, digam só. Sim ou não? Fazer uma sondagem. Sim, sim ou não. Não. Sim não? Sim ou não? Só sim ou não? Morte, morte. Sim. Sim, sim. A favor, morte. Outros não. Não, sim, não? Sim, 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 sim. sim. Oh, Catarina, não sejas tendenciosa, porque já se percebeu que o número de sims é muito superior ao de não. E portanto, escusas tarde, estar cada vez que aparece um não a dizer não, há aqui um não, há aqui outro não. não tem razão, são, mais, são muito mais sims. Uh, isto, é, isto é um assunto que não. vamos dizer, e o Yunas, lá está ele a ser politicamente correto, mas, meus amigos, eu não consigo discutir este assunto de uma forma leviana uh, e simplista. Isto é muito complexo. Um, claro muito complexo. que é. Claro que é, e... mas repara, Rui, eu ponho isso, e descrevo isso no livro, eu ponho isso como é claro que dá-me algum gozo ver um ser humano ser não morto, é. claro que não, como não me dá gozo nenhum. Aquilo que eu digo, porque sei, porque sei, graças a Deus aqui, até, até hoje, não por experiência perto de mim, mas sei é que isto destrói quatro gerações. Sim, sim. Eu já falei, eu já falei, eu não sei se tu já falaste, eu já falei com pessoas que foram violadas. Tu não imaginas o horror que é. Portanto, é muito fácil nós estarmos aqui. Uh, olha, o meu pai tem uma expressão fabulosa: que é Gindungo no cu dos outros, para mim sim, é referência. É, estás sim, a ver? Sim, Isto sim. é, nós estamos aqui. Não, não. Que vá-se tratar, que seja internado. E, pá, mas não foi, ou não foi o teu filho, ou não foi a ti quando eras puto que foste violado. Portanto, nós estamos a opinar da vida dos outros, como se fôssemos donos da vida das outras pessoas. As pessoas que passam por isso é que sabem. Quem passou por essa experiência altamente traumática, que eu tenho a certeza, para mim, daquilo que eu fui falando, são quatro gerações. Isto é uma coisa para quatro gerações. Epá, há esse direito? Claro que não há. Epá, quer dizer, é, mas. O, e depois o a velha de tirar, máxima tu. Tirar a direito vida a uma pessoa. A velha máxima mas é que tu. Mas é que há formas. Às vezes é melhor morrer do que estares vivo morto. Não é? E há pessoas que passam uma vida inteira vivas, mas estão mortas. Não é? É, que é, é que também falta falarmos sobre essa questão. E depois há é esta. Há esta e eu respeito a opinião de toda a gente. Quem, quem é contra é contra e eu percebo e respeito. Respeito mesmo, não é, não é só, é só perceber, é respeito. Mas na verdade, depois há este falso puritanismo, que isso então é cometido do sério. Que é a história do. Se fosse meu filho, é que. Como se nós nos para os filhos dos Repara, outros. Está a ver? Eu, eu te, se fosse eu, meu filho, eu, a história eu, era outra. Eu vou ser muito franco. Forem os dos Se fosse outros... com os meus filhos. Oh, Deus muito Deus provavelmente Deus o meu instinto seria. Que, uh, vou tentar a uma maneira de matar esta pessoa. Claro. Estou errado. Ah, pois, ah, entendes? Pois, é, vai. Eu estou errado. É o demo que está em ti. Eu estou errado. Mas vou nada, querer matar essa pessoa. Estás errado. Nada uh, errado? É, um, é um instinto natural e, de sempre, e, né? Sim. Mas, mas, nós não somos, mas nós não somos animais. Somos, vamos, vamos, vamos. Nós somos animais racionais, com a capacidade de distinguir cada vez menos racionais. De os nossos atos, somos seres racionais, capazes de distinguir as consequências dos nossos atos antes de as praticar. Então pronto, é isso Antes de ir ao cu uma criança, não é? Pensa. isso Porque já que és um ser humano racional, antes de ir destruir uma vida inteira de uma criança, rapaz ou rapariga, para o resto da vida dela e da sua família toda, pensa porque és racional. Mas eu não estou a justificar de forma alguma. Então. Essas pessoas têm. Essas pessoas, como é que isto rapidamente se tornou... Numa... É, <laughs> um não. Debate, é um debate, um é debate, é debate, um debate, um debate. É debate, é debate, pena de morte sim ou não. É óbvio que essas pessoas têm que ser condenadas, têm que ser uh, privadas de liberdade, têm que ser controladas, têm que ser castigadas de alguma forma. Sim. Esse castigo, derradeiro sim. e irreversível, uhum. não estou de acordo com isso resposta Pronto, então fazemos assim, tudo o dinheiro dos teus impostos para... Para esses gajos estarem presos a comer e a beber à tua conta, eu fico com o dinheiro dos meus impostos. E vá para a maternidade de Alfredo da Costa que está a precisar de obras, estás a ver? Pá, cada um depois gasta o dinheiro dos seus impostos onde quer, não é? Eu não quero. Bem, isto vai ser sempre um tema difícil chegar a uma conclusão. Por isso é que nós íamos aproveitar para. Mas ainda não estou com os lábios como tu. Ah, ainda vai com essa atenção. Estamos a fazer aqui uma sondagem também. Querem o Nuno com lábios cor encarnado, encarnado, Queria só encarnado. Dizer, que pedir que para quem vai, vai ver isto depois no YouTube uh, para deixar na caixa de mensagens qual é a opinião também para nós. Ah, nos, nos comentários. comentários exatamente. Comentários. Para nós Ui, comentários. vai haver para Já eu vou levar porrada com o caraças. porque eu sei que a maior parte das pessoas está contigo. Não eu não sei foi, que, eu não, sei, não, não, foi, não, não, eu foi. sei que uh, uh, esta minha atitude em relação a esta questão não é popular, mas é valente. É é não é, aquela, é popular e a Unas outra vez assim, a ser contigo. Eu sei, eu sei, eu sei, mas eu não consigo pensar de outra maneira. Mas isso eu aí, peço desculpa. Isso é a tua consciência. Eu, a minha consciência não claro, permite é evidente. ter ah. uma solução. E repare, eu digo mais uma vez: pá, eu às vezes equaciono muito ao de leve esse cenário, não é? Porque eu não quero pensar muito. Se os meus filhos fossem Sim. alvo de uma situação semelhante, pá, eu ia, obviamente, ter uma reação uh, de ódio. Mas Pô, estaria errado. Muito errado, Rui. Rui Unas, estarias muito errado. O que é que queres que eu te diga? Eu, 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 Nada. eu fico a falar Vamos. contigo Não, com, não, isto, horas Vamos. Contigo. Vamos falar de comida. Uh, já estamos com quanto tempo? Estamos com quanto tempo? Bem, meia hora, não? Estamos com uma hora. Boa. Uh, já quase uma hora? Uma hora. Oh, uh, dia, então, tempo, temos temos acabar, tempo. Não, não, temos tempo. Ah, não. Mais meia uh, Luís Martins, quais as três melhores comidas portuguesas para vocês? Pergunta bónus. Acham que o pão de ló de Ovar congelado de queijo da serra é uma boa opção? <risos> <Pois> <risos> três Deus. melhores comidas portuguesas. Eu sei de cor. Bora lá. Para mim, de caretas, feijoada cozida à portuguesa e peixe grelhado. Feijoada cozida à portuguesa e peixe, e peixe grelhado. Estou contigo no peixe. Acho que temos o melhor peixe Sim. do mundo, indiscutivelmente. Ah, não não há nada. Nem perto. Estás a ver, pertinho, não, não há nada perto. De loja Também não sou um grande conhecedor dos peixes do mundo, do mundo inteiro. Epa, mas o, quem, Ninguém como... grelha peixe como nós. Filho. Para já, Sim. a nossa água. Sim. Águas frias, frias peixes, peixinho rijo, duro. Uh... Como nós gostamos. Depois, é pá... Uh... Epá, eu gosto, eu tenho. Um, a minha mulher faz o arroz, o arroz de pato. Sim, eu também gosto, arroz, eu gosto muito arroz de pato. O arroz de Sim. pato. O, aquele arroz de pato. A terceira vez trazes muita a provar. O arroz de pato. Uh, e agora um terceiro. Epá, cozida à portuguesa é bom. Bah, eu sou muito tuga. Eu, um cozido à portuguesa com os enchidos bah, à séria, uhum. não é aquela coisa de supermercado de embalar binho de siga com excelentes enchidos. Pá, com umas escovas, como deve ser, Pá, é uma coisa que eu babo-me. Como disse o como é, mas eu queria, eu queria ser honesto contigo. Eu queria dar aqui o meu. meu e depois eu, meu... eu sou muito tuganista. Eu sou muito. Gosto de Agora, migas, migas, migas. Pronto, estás a ver? Era, migas, o, que, era o que eu dizer. E assim, vamos para o Alentejo. Queres falar-me que é de uma belíssima sopa de cação? Pá, adoro, babo, não é? Eu gosto muito de comer. Eu não sei como é que eu não sou um obeso. Porque com a quantidade de já que. Já tiveste mais como, gordinho que eu já te vi. Agora estou mais magro. Com a quantidade de comida uh, que, que tu eu. Tu ingestes? Pá, não tens ideia o que é. Agora, eu sou este ser acelerado, não é? Eu estou sempre acelerado. Portanto, como estou acelerado, graças a Deus não engordo estupidamente. Porque tudo era, seria para eu ser um gordo. Pô. Eu devia ser o Fernando Mendes. Que agora também está magro. Agora é uh, Fernando Vaguinho. Uh, qual é a tua opinião da seguinte frase? Bons pais preparam os filhos para os aplausos. Pais brilhantes preparam os filhos para os fracassos. O meu caro amigo Fernando Vaguinho Eu não podia estar mais de acordo com ele. Bons pais preparam os filhos para os aplausos, pais brilhantes preparam os filhos para os fracassos. É. Isto é Deep, é fuck É muito bem escrita essa verdade. Nossa, quem é que escreveu isto? É um amigo nosso que se chama Fernando. Não, não, será que é dele uh, ou... Não sei. ele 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 põe como sendo dele, mas será não que não sei. É dele? não sei se é dele? Mas é. Procurei. Bons pais preparam os filhos para os aplausos, pais brilhantes preparam os filhos para os fracassos. Mas como é que Pois, mas como é que se preparam os filhos para os fracassos? É... Como é que se preparam? Ix, como é Como é que tu fazes? Aquilo que, aquilo que tu há bocado estavas aí discretamente já a discordar de mim, ou pensas que -me -me eu não te topei? Com a história de eu mandar os putos para cá mais 11 horas com esta idade. Ficaste logo iriçado, que eu topo-te. Os gajos têm que prover amanhã, que numa empresa vão ter regras também. é pá, já quero água há tanto tempo. Epá, é, pedias. Estaria aqui um lá. Como um é o garrafão, agração, pensei não, que não tinha o garrafão eu... para aqui. Pá. Esta pá. classe lá Estou aqui a, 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 a fazer uma travessia no deserto. <laughs> Por isso é que eu te pedi o segundo licor é 35. Tu, foi porque é para quer água, mas se calhar água não, não pode o gajo. Vai estar ali com o garrafão. Assim, com regras. Sim. E as, as regras é essa. Assim, amanhã tens um ganda cabrão que é um diretor da tua não, empresa. O é o teu gajo quem. Ah, o autor é o Augusto, Augusto Curi, Pronto. Ok. Sim. Mas dizia-te então que é muito importante estas regras que tu vais impondo aos gajos é aquilo que vai mostrar que amanhã os gajos vão se cruzar com os gajos que muitas vezes estão acima deles em cargos de desfias mas são os atrasados mentais, pelo menos aos nossos olhos não é? E, é uma das... e que sabe Deus como é que lá chegaram e porque é que lá estão e portanto eles têm que se preparar para saber viver também com, esses, com essas frustrações. Repare, eu digo isto. Uh... São frustrações mesmo. Eu, eu digo eu tenho, havia ali um comentário com uma crítica ao que qualquer a minha pessoa, não havia? tem que ler isso. Ah, uh... isso eu quero ver. Eu digo isto sem. Apara, eu, tenho, eu tenho um filho de 12 anos, mais velho, tem 12 anos, uh, e eu estou agora a atravessar aquela, aquela passagem pela adolescência. Eu, eu, eu digo isto sem conhecimento, porque eu não sei o que é que é ter um filho de 20 anos. Não sei se o vou obrigar a ir para a cama a uma determinada hora. Hum, não sei, não sei. Pronto, portanto, eu, daí eu, eu não tenho certezas em relação a isto. Eu acho que não ficámos bem esclarecidos em relação a isto, eu vou-te voltar a explicar. O Gonçalo, que é de quem estamos a falar, nunca teve hora para ir para a cama a partir de idade Não teve hora, hum. não tinha horas, como é evidente, não tem horas. Como o Tomás não tinha horas. Mas começou a falhar em algumas coisas. A questão é que eles começaram a abusar dessa liberdade. Às vezes já era uma libertinagem. Portanto, sim, porque é uma da manhã, de manhã... Facto, sim, e a que não me sendo no dia a seguir. E, portanto, o facto de tu chamares a atenção é pá, companheiro, olha lá que estás à solta. Isto estás a tirar para fora de pé, não é? E o gajo deixa andar. E este ano já está a discutir contigo. Uhum. Pá, mas eu já tenho, oh! Aí acabou. Então a partir de agora, é assim, outra vez como que eu quero. Estás <laughs> a ver? Sim. E, e o ponto é só esse. É só, é só puxar dos gajos outra vez à terra. Dizer, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Anda cá. Já percebeste tudo outra vez? vamos lá. Sim. Bom, e se ele com 20 anos percebeu isso e aceitou e, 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 e corrigiu. É porque, o trabalho, é porque o trabalho estava em claro, facto lá atrás. É claro que corrigiu. Porque... É claro que é claro, corrigiu. É? é claro que depois disso, como eu te dizia, teve este primeiro teste lá no curso que tirou 100% da física. É uma nota fabulosa. Ter 100% da física é uma nota fabulosa. Ainda não assim, tinha, não, tinha, não tinha. E, e atenção, o, Gonçalo, o ano passado teve o ano todo sem fazer nada porque era para entrar para Direito, depois não entrou para Direito. Portanto, andou um ano à procura do que é que queria e onde é que se devia colocar. E depois acabou por não entrar em Direito para a Católica por 0,01 ou 0,1. Uh, e optou por não ir para tinha outra média, tinha 14 e tal de média, mas optou por não ir para outra universidade para fazer direto só para fazer-se avaliar a pena. Hum. E entretanto, aviação: assim, Oi, para aí que afinal é afinal isto. E há um é chamamento qualquer e decidiu, e ainda bem que decidiu. E portanto, mostra que ele de facto está responsabilizado, não é? Porque um puto de repente. O trabalho está lá? Está lá feito. Está feito? Agora. Pá, estamos a falar de um gajo, tu não pensares, tu não conheces o meu filho Gonçalo, mas tu não pensares que o meu filho Gonçalo é um totó. Né? Estamos a falar de um gajo que Tem muito andamento. Já, já durante dois anos foi relações públicas do Urban. Pá, tá, ok, não, não é um nhonhãozinho estar em casa, não é um nerd. O Urban, tá a ver? Que, pois, não sabemos o que gajo isso. não é um nerdzinho, estás é? a ver? Portanto, é um gajo que socializa bastante, estás a ver? Portanto, como tem essa parte toda, tens de vez em quando chamar o menino à razão. Sim. Não é Sim. dizer, oh rapaz, vê lá se Olha lá que isto é muito caro para andarmos aqui a brincar com isto. Sim, concurso é? um de, de aviação, não Portanto, é? vê lá. Mostra aí, Catarina, o que é que dizem sobre o Unas? Ouvi qualquer coisa do Unas, continua a insistir, qualquer coisa. Uh, Unas, subiste muito a melhor. Minha... Oh, não, é o oh. contrário. O uh, verdade é o contrário, é o contrário. Pernas, é o contrário que é para cagar em mim, Subiste muito na minha consideração. Caga no pessoal que te critica. Nunca se deveria falar em leis que penalizem através da morte um crime. Claro. Uh, o Guruma quer ver uh, uma do Pierre Zago. Ou... Ah, o Pierre Zago. Ah, boa, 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 boa. O Pierre Zago faz a busca. Isso é um indivíduo. Do... Nunca ouvi falar no Pierre Zago. Não. É um jovem uh, que faz apanhados. Podemos considerá-lo apanhados. No, no YouTube, eu acho que ele é do Porto. Uh, e está a ter algum sucesso, devo dizer Tudo é. É. 111 mil visualizações Vê lá o que é que achas disto Olha Olha Tens neto aqui é? Tens neto aqui <laughs> Não tens neto? Não oh a ah, sério? Não. Não tens net? Não tenho. Fogo! Hum. Olha, qual é a face? Isto é real, não é? Real, é, né? é Completamente real. É real, não né? é? Completamente real. o gajo é bom. Mas pronto, isto está a ver. Ah, isto... boa tarde. O que é que você é? O no trabalho das aldeias de crianças em COS? É para oferecer net? Neto? Sim, é para oferecer net? Não. Ah, então não quero. Isto não é provavelmente um apanhado muito elaborado. Não, era o que eu ia é... dizer. Isto, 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 isto É ele a brincar a rua, é? e, mas, é, mas, é, mas brinca bem, muito, e faz isto bem. Faz isto bem, pronto. Este é um. Este é um pronto, eu pedi, é, Pierre eu pedi, Zago. Eu podia fazer coisas deste género. É isto que os meus filhos passam a vida dizer para eu fazer. Tu gostarias de fazer, seres tu o Pierre Zago e meteres-te tu com as pessoas? Não, eu nunca, não eu, podes fazer. Eu, eu nunca seria o Pierre Zago. Não é? O Pierre Zago é o Pierre Zago. Sim, sim, mas fazer um dia um coisas deste género, tenho lata para isso, mas tinhas de estar disfarçado. Faço isto é brincar. Sim. Fazer, mas foi assim que eu, eu comecei por rapar o cabelo por causa disso, não é? Para fazer os apanhados à malta do futebol, que eu usava cabeleiras, pá. Ah, exato. E passavas <laughs> despercebido. Sim. Exatamente. Se o Pierre sabe algo que faz é este tipo de, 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 sim, sim. de intervenções não, é, é, é. com a malta, não é nada muito elaborado. Não, não. E apanhar as pessoas. Mas, mas faz coisas com piada, faz coisas com piada, gosta. Tem situações muito engraçadas. Vou-te já dizer que normalmente não gosto e gosto. Nem, não sabia, não conhecia. Bah, mas o gajo cheio de careca também é fácil de perceber. Com alguma facilidade <laughs> com alguma facilidade vai ter sucesso. Eu gostava que o Pierre Zag viesse cá um dia. Tá, Eu já acho o... que não, não Já fiz o convite e ele disse que é muito cedo ainda. Já fiz o convite para aí há 3, 4 meses e ele foi muito educado e disse que ainda não é a altura. Portanto, já foi feito esse convite, malta. É agir é porque é bom, as pessoas veem as reações são genuínas. Não, mas eu normalmente sou muito crítico e daqui não tenho nada a criticar. Estás a ver? Acho que isto ele, ele tem razão, ainda é uma coisa ah. mais amadora, mas bem feita já, muito bem feita. Sinceramente. É ele tem timings. Tem, tem, tem. Ele tem esta, este bordão que é assim, só, só diz sinceramente. Que é excelente. Há ah. sempre e todo mal comprimido. Sinceramente, será que vai dizer? E depois pois tens. Ou, ou Pierre, sei, o Pierre o PR ver isto, não sabes. Não sei, não. Mas vais chegar, vais chegar aos, aos ouvidos. Pronto. O, então, mas é importante. Base. Não é. Já parabéns pelo trabalho, que é isso é importante. E depois é muito importante o som. Rapaz, e nós sabemos que a dificuldade de desapanhar é sempre o som. Portanto, o que eu te proponho é Começa a usar dois microfones, companheiro. Ok. O truque é não um oculto. Eles têm que ser ocultos, põe dois. Vais buscar um bocado mais de som. E neste caso devias ter um colocado no casco e ele se calhar até tem mesmo, e outro debaixo, junto ao peito. Adoro isto, adoro. Como o das... tio careca a dar dicas, é mesmo isso? Não, pá, porque é isto depois ele tem que legendar e perto se um bocadinho a legenda. Sim, a legenda, sim, sim. E ele consegue ferir... Ferir, não. Uh... Ai, caramba, estava a faltar a palavra. Bom, ter, ter trazer melhor som yeah. uh, com dois microfones. V vamos fechar aqui este capítulo. A malta só usa um, mas são dois. V vamos ali ao Twitch. Havia mais umas frases quaisquer de malta que... Aí está, uh, o Petri Guardian uh, Hey Hey, isto foi hoje, não foi? Foi, não foi? É, isto é de hoje? É, foi da hora Grandunas e Graciano, adoro o podcast, abraço a todos, obrigado. E e é isto. Não há mais. Ok. Muito obrigado a todos aqueles que estão a Ah, temos subscribe. Então, Borges. muito obrigado ao Borgas Night pela subscrição. Muito obrigado. Há mata que subscreve este canal. Estás a ver? E bem merecido. Quando é. é que tu vais ter uma coisa no net? Só se tu me ajudares, eu te te ajudar, não sei fazer isto. Quando as duas é haver ao mesmo tempo faz um silêncio. <laughs> ok, isto nunca só se faz. Só se fizermos <laughs> A questão é esta. Eu não sei fazer isto. Isto nunca se faz, errado. Agora sou eu a dar-te dicas. Não, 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 não. Tu és um homem formatado, não é formatado. Tu és completamente a desformatação dentro da formatação que é a televisão. Mas tudo aquilo que não podes fazer na televisão, podes fazer. Posso fazer. Eu, eu, eu faria assim, uh, uma cena parecida com. Agora fiquei a ver aquele miúdo de que, um gajo que coloca um salário. aí é o bichinho, é o bichinho. Pá, sim, temos que é falar nisso. Mário Macedo, gostaria de dizer ao Nuno que até há bem pouco tempo atrás não conhecia nada acerca dele, apenas sabia que trabalhava, tinha trabalhado num canal televisivo. A verdade é que desde que comecei a ver as suas entrevistas e a explorar mais o seu trabalho, tornou-se uma pessoa de referência para mim, devido à sua verdade e genuí, genuidade. A pergunta que lhe queria fazer. É durante todo o processo onde se afastou da televisão e reparou como os seus colegas de trabalho eram verdadeiramente, em que é que ele se apoiou nestes, uh, nesses momentos? Pergunto isto porque considero que é necessário estar rodeado de boa gente, de forma a ter uma boa ajuda e, caso necessário, até mesmo um amparo nos momentos difíceis. Obrigado aos dois, confesso que para mim são ambos exemplos a seguir devido aos vossos valores de vida. É aqui uma pergunta muito elaborada. Uh... O que é que te apetece dizer? É, agradecer a pergunta e, e o tempo que este nosso companheiro passou a, a escrevê-la, né? portanto é, é, é de facto é de facto muito prazeroso para mim e, e tu contribuíste para isso, com a primeira vez que eu vi a Beleza, com as pessoas que não me conheciam tanto e depois de, deste regime mais informal embora eu acho que a televisão também fosse informal passaram a, a conhecer melhor, por um lado por outro lado, um, aquilo em que eu me apoiei foi muito na minha família quando eu fui ao alta Definição de Daniel Oliveira, muitas pessoas me diziam um, a primeira pergunta que me fiz e choraste? <laughs> uh, e choraste? Bom, o, o, o Alta Definição do Daniel não é um programa para as pessoas chorarem. Né? É, um, é um programa de, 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 de entrevistas, obviamente, com, com um grau de preparação do, do elevadíssimo sim, ele do, do, do jornalista. Sabe Daniel, tudo. Uh, <laughs> Como não há mais ninguém em Portugal. Não há mais ninguém em Portugal a fazer isto, nem, nem, nem perto daquilo que ele faz. Uh, ele faz isto como mais ninguém. E, portanto, não, eu não fui lá chorar porque eu já tinha chorado tudo. Não, a minha resposta foi sempre a mesma. Foi eu, depois de ter saído da televisão, da, da, da forma como fui afastado uh, com com cobardia. A cobardia é uma coisa que me retira do, do sério. Eu não aguento cobardes, Pá, Não aguento cobardes, eu, gajos cobardes, chapadas neles também. Estás ver? Chapadas nos cobardes. Portanto, como fui retirado com cobardia, foi uma coisa que me magoou muito. Uh, aquele modelo engenhoso, mafioso, estás a ver? De, de gente sem escrúpulos de orçamento nenhum, -se, sem bases nenhumas. Portanto, isso magoou-me profundamente. E isso e como fiquei magoado, fui-me bastante abaixo, bastante abaixo mesmo. Eu passei noites inteiras acordado. Pá, não conseguia dormir, pá, dormia meia hora, 40 minutos acordado. Meia hora, 40 minutos pá, chorar, chorar acordava, Chorava, chorava, chorava. Choraste mesmo. Com, fisicamente, com de Chor, não é? Pá. Não, não, com Cristo de choro. Sozinho, para em silêncio, meio insordina, para, para não estar também a incomodar os miúdos, estás a ver? Pá, era uma coisa, foram ali os momentos absolutamente horrorosos. Entraste em depressão, uma coisa assim mais séria não? Não, não, mas eu sempre procurei ajuda. Eu, eu quando começo a sentir embaixo das canetas, procuro logo um psicólogo, já tenho os meus gurus, vou logo a um psicólogo e se for preciso um psiquiatra mesmo para, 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 me tratar, tá pá, para me tratar logo. Não, isso não, há, não sou nada contra essas coisas, uhum. mas eu acho que é importantíssimo fazer estas terapias. E conversares com alguém que às vezes não está tão, tão por dentro, que não, não, é uma, não é uma parte interessada. Exato. Não é? Teres a habilidade de perceber que não és dono de razões absolutas, não é? não As coisas aconteceram, obviamente, porque tu também cometeste erros, e portanto, perceber isso e aferires de, de onde é que isto vem. Pronto, portanto, passei esses momentos horrorosos, até financeiramente complicado. Falar, foi um tempo horroroso. Mesmo horror, horroroso. Mas foi isso que me permitiu depois reerguer-me, não é? Foi isso que me permitiu. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. lá, lá caminhando, até hoje, não é? não pare mais mas bati lá muito embaixo pá. um gajo chega para chega a um, a um ponto em que não sabes muito bem o que é que estás a fazer nem para onde é que estás a virar Tem estas pessoas e todos todos a pergunta daqui é a é importante todas todos nós aqueles que nos estão a ver uh, o Rui que está é aqui presente pá, há uma coisa que podem ter toda a certeza nós, nós isto é um bocadinho frase feita mas é muito assim é nós não temos ideia de como é que é o nosso dia amanhã isto muda tudo muito rapidamente pá, muda tudo rapidamente e todos nós de um momento para o outro Somos obrigados a ter força. E eu acho que às tantas percebi que. Ok, então, sabe pouco criticavas algumas das opiniões que eu dou por ser uma figura pública, então bora lá também tornar isto, porque eu não fui mais de um de tantos que nos estão a ver que passaram por dificuldades também. De... A única coisa que eu fiz foi. Já que tinha notoriedade, e quando voltaram a aparecer, foi explicar companheiros. Tenham todos calma, querida, porque da mesma forma que vocês estão a passar situações muito complicadas, eu também já passei, estou aqui, pá, e venci. Bora lá, para a frente é que é o caminho. Daí, não... Um exemplo de superação, de resiliência. É andar, é, isto não é andar. Não, contas, quatro filhos não teve pode separar, parar? Não há pode de parar. Agora vou parar aqui meio ano para pensar... Só porque sou um negraciano. Para pensar se as estrelas se alinham com não sei o quê. É, pá, não dá, não há problema, não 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 tens que comprar batatas lá para casa. Não é? Ah, mas é trabalhar malandro, né? é? Desarrasca-te, faz da vida. E portanto, foi um bocadinho. As pessoas têm que me apoiar, mas foram a família, muito importante a família, e, pá, e muito importante, os bons amigos. Eu tenho 4 ou 5 amigos da vida inteira. E não tenho mais do que isso. São cinco, na verdade. Que são meus amigos há 40 anos. Portanto, e esses são os. É a minha base. É sempre, sempre a minha base. São as pessoas a quem não falharam. sempre. Nenhum deles me falhou. Nenhum dos meus amigos. E há amigos meus a quem eu pedi dinheiro emprestado. Nenhum dos meus amigos me falhou. Nenhum. Paula Dias Close. Olha, espera. Diz-me. Eu com o cabelo. Ora aí está. <laughs> Nós estamos aqui a falar do Doutores Engenheiros, será? Não, epá, não. Aqui eu estou ent... não, não. aqui eu estou a entrar num programa qualquer, talvez no Muita Louco do Zé Figueiras. É pá, põe lá a play, põe lá a play. Eu nisto. devia, ser, play eu, eu devia nisto. ser convidado do Muita Louco. Oh. Uh, não vês aqui. Isto, isto é no Alta Definição. Ah, foi mais antigas, exatamente. Esta, isto é uma Imagina. peça de, de Daniel. Então, mas espera aí, mas tu nessa altura, muito louco, estamos a falar da Ah, pois está, há muito muito tempo. Tempo. Muita Louco. Tu, eras, tu não eras uma figura da televisão, eras modelo. Não, não, não. Já, não já, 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 já já, já. tinha sido os doutores de engenheiros e já, já vai para a SIC. Doutores de engenheiros, muita gente que tem 20 anos, 25, não faz a mínima ideia do que é que está a Sabes que me pedem imenso o, o, para esse programa voltar. É engraçado, pá. Eu acho que se isso. sabem bem que, peraí, peraí, os tempos são outros. Não, mas uh, tu, aquilo, um, aquilo, aquilo tinha de ter ali um twist. Tinhas de ter uma volta nas praxes. Mas, yeah. mas, a questão mas, das praxes é uma questão voltar Aquilo de gira. Mas é, é um. Pá, os doutores de engenheiros abriram-me o mundo em Portugal. Hoje, todos os doutores engenheiros Sim, sim, são CEOs. Pá, são, tudo vai ao um hospital. Eu fui lá ao seu programa de doutor e tal, professor. Não sei o pá. A primeira vez que eu tive televisão foi consigo. Pá, está é, aqui. Olha, tá a ver? Aqui é que era doutor epá, epá, tal, tá a guerra de doutores engenheiros. É 1994. É e E isto, isto uh, epá, estes, a maior parte desta malta hoje são todos os quatro superiores. deste país superiores, tá? CEOs, por, por aí fora. Isso é muito engraçado. 1994, depois eu comecei a fazer a televisão dois anos depois. Isto devia ter voltado. Isto é um programa. Eu acho que, eu acho que um dia ainda vou fazer isto outra vez. De outra forma, mas acho que sim. Porque sabes o quê? Porque hum, captava muita juventude a espírito académico e, e tinha piada este programa. é que é a tua, a tua, a tua, quem? A tua cara? Que é Ali estava com um devia ter nevado. Um uh, em relação às praxes, o que é que tu achas? Ah, sim, sim. Eu acho que há praxes é engraçadas e há praxes que não têm pedra nenhuma. Há praxes que, que quem, quem, quem faz, quem, quem utiliza um poder que não tem. Ah, quer é é o... estupidez, mas o que é esta, o que é esta ah, história de ser duque, ou ser não sei Não, não, não passam de, de, de brincadeiras, não é? Uh, e, e quando há pessoas que normalmente são muito frustradas, utilizam este seu poderzinho de porteiro de discoteca mafioso, porque há porteiros de discotecas fabulosos. Maturou anos, agora já não que eu já não vou lá ah, mas... Quer dizer, agora estás solteiro. Ah, não, não, Ué, pá, não é por aí, o caminho já não é por aí, já não, já não há paciência para isso. Mas na, mas na verdade, perceber que há algumas pessoas que utilizam este poder de, para, para humilhar os outros, eu, eu não gosto sim. de humilhar ninguém. Eu, nos apanhados, Rui, a minha grande questão, já tivemos essa, tu és grande sim. apreciador de apanhados, mas a minha questão sempre foi não humilhar as pessoas, foi brincar e não gozar. Portanto, tudo que seja coisas para uh, hostilizar, magoar, hum. não há espiada nenhuma, nenhuma zero. Aqui está, já não lembrava destas imagens. E uh, eu via, via isto com muita relevância. Toda, a malta, isto via, era um sucesso toda a malta via isto. Nossa. Foi um dos grandes sucessos da TV pois foi. Ou do Canal 4. Quem era a apresentadora? Era a Mila Ferreira. É, a Mila Ferreira. Ah, era a Mila Ferreira. Pois, a, a Catarina... Catarina, Tu tens quantos anos? Tu não nasci em 1993, <laughs> por isso. Tinhas um ano. Tinhas um, um aninho. <laughs> eu Catarina, não conheço isto. Catarina, Catarina. Era... Mas estava a parecer incrível isto. Isto era muito giro, Catarina. Pois, a parece acredita, ter que é muito contigo. Era boa televisão na altura. É, era, exatamente. Fazia-se boa televisão. André Silva, já sou patrona há mais de dois anos e é a primeira vez que faço uma pergunta. Obrigado, André. Tens projetos para regressar à TV em breve? Estás magoado com alguém pela tua saída da CMTV? Bom, a segunda pergunta não vale a pena sequer responder. Não, eu, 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 eu acho que já respondi, não é? Sim. Acho que já respondi Projetos bem. para regressar à TV. Não, eu, eu não gosto de, de estar... Olha, agora fala-se... Tempo... tem que dizer esta em confidência. Posso, posso? Posso. Pode, pode. Posso contar em confidência? Sim. Fala-se muito o regresso da... Agora nos meandros, vocês querem não têm noção, mas nos meandros da televisão, dos bastidores... Graciana, pá, o Graciano, pá, o Graciano é capaz de ir para a SIC, que é para para a SIC e se calhar, pá, não, se calhar até vai fazer par com a Cristina Ferreira não, o Cristiano, o Graciano vai, mas é para a TVI vai para a TVI RTP por acaso não se não se ouviu falar mas tu sabes que há estes rumores sei, e, e tu não dizes nada digo, vou-te dizer aquilo que <laughs> vou-te cometer aqui uma inconfidência, espero que neste nosso companheiro porque eu não tenho amizade e não sei se tu tens também nunca falámos sobre isso, mas acredito que tenhas que é o Daniel Oliveira um, vou dizer o que é que eu fiz quando surgiu este boato de que eu ia para a TVI que perdão, foi, para foi, a SIC, esse, esse, não, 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 que foi depois né? <laughs> quando surgiu este boato que eu ia para a SIC uh, fazer o programa da manhã com a Cristina Ferreira eu expliquei uh, ao Daniel de uma, uma forma particular expliquei que não tinha rigorosamente nada a ver com esse boato e que se fosse uh, colocado perante ele pela imprensa, o desmentiria imediatamente. Coincidiu com a altura em que eu lancei o livro. Depois, e no lançamento do livro, houve alguma imprensa que me falou disso. E aquilo que eu respondi aquilo que eu respondo sempre: que é a ser verdade, isso até alguma ponta de verdade, de certeza absoluta, que eu nunca saberia disso pela imprensa, saberia claro. pelo Daniel. Lógico. Portanto, se o Daniel não falou comigo, não é verdade. É porque não vai acontecer. Não. Quer dizer, é porque não é verdade. Não sabemos. É Poderá vir a acontecer Ninguém sabe o que é que pode vir a acontecer Mas, é, mas é, é um facto que neste não é verdade Gostarias? Gostaria? Vai lá, vai lá, vai lá Estou a pensar Give it to me, give it to me. Eu, eu give Eu give, <laughs> eu, eu give to you. Estou a pensar Eu não conheço a Cristina Ferreira bem não, É uma pessoa com quem eu me cruzei duas ou três vezes na minha vida E porque é neutra simpatia Admiro-a muito enquanto mulher E enquanto profissional Acho que conseguires caminhar no mundo de homens Uh, é uma coisa absolutamente fantástica. Uh, sendo uma mulher bonita, a Cristina ainda assim é uma uhum. mulher bonita. E uh, eu acho que a Cristina só conseguiu vencer porque por ser uma trabalhadora extraordinária, por ver muito bem televisão, saber muito bem o que é, que é a televisão e o que é que é e é uma vai ser lá à frente. Sim, e é uma apaixonada E por ser pura. Uhum. Okay? Portanto, isto vai ao encontro daquilo que da nossa conversa da há pouco. A Cristina é clara. A Cristina é aquilo que está ali. Portanto, para fazer daytime, ela é aquilo. Uhum. Não engana ninguém. Não tem reservas, não é? e, e embora tenha uma parte reservada da sua vida que eu acho que faz muito bem. Portanto, é evidente que a priori hum, é uma coisa que pode que seria um, um, um projeto em que eu teria que pensar muito seriamente. Não é? É, seria um bom um excelente desafio. Acho, no entanto, que se calhar eles não precisam de mim, porque acho que a Cristina tem... Eu, se estivesse no lugar do Daniel, se calhar, punha a Cristina a fazer o programa da manhã sozinha? sozinha. Acho que sim, eu acho que sim. Acho que tem que ser um. Coisa... É quase uma regra de ordem. programas da manhã tem que haver duplas, não é? De... Uh, os programas daytime, todos eles normalmente têm duas pessoas. Há vários que já começaram com uma pessoa, depois acabam com duas. Uh, não é porque, porque há várias. Enfim, há várias estratégias. Dava-te agora aqui uma seca de televisão que não interessa. Portanto, claro, quer dizer. É vais... imaginar É um estou projeto ao lado desta senhora. É um projeto que. O que é que seria? Mas, oh, oh, mas, eu acho que. Isso, isso... é sempre bem incógnito, não é? Porque é sempre, são, são duas químicas. Nós, nós, ah, será que eu, estas duas. Eu acho. Não, eu acho que nós... Porque estas duas podem ser muito bons, mas em. em, em... Sim, nunca sabes, tens nunca de ter sabes? respeito. Tens, tens que, tens que mas isso é generoso que, não? Mas acho que a Cristina já provou que sabe respeitar as pessoas que estão ao lado dela a trabalhar. Não é? Eu também já trabalhei com várias. Não acho que seria por aí. Acho que não faz sentido uh, para a estratégia que o Daniel puder. Acho francamente isso. Uh, agora, a pergunta que tu me fizeste, eu posso-te devolver, não é? Gostavas de trabalhar com a Cristina. Eu acho que a maior parte das pessoas sim não é? Porque seria uma experiência agradável, entende? Só nesse sentido. É uma... Sim, pelo desafio. Sim, percebes. É, é só nesse sentido. Agora, não, não vejo neste Mas deixa-me dizer-te, acrescento agora o teu boate, o mais engraçado foi que eu fui à Cristina. Fui à Cristina, fui à... <laughs> a. a o boate da Cristina. E a seguir, uh, fui ao Gosha. E o boate passou a o que para a TV e trabalhar com o Gosha. O, boate, o boate era, afinal. E isso é o Gartiano, que seria mais fora Afinal, aí... o Guarciano vai ficar de manhã com o Gosha. Eu já, já ouvi tudo, não é? mas é que seríamos verdade mestres. Bem, o que é que eu acho disto? Eu tudo? ia ver esse programa. <laughs> o que é que eu acho disto tudo? Acho que é engraçado falar sobre isso. Acho que isso manifesta que, que as pessoas têm saudades minhas de alguma forma. Sim. O facto de eu aparecer. Acho que é de... elogioso. Pronto. Tipo. É o facto de aparecer é, torna só é, é, é logo dá logo asa alguma especulação. Mas portanto respondendo a, a vocês que são eu digo sempre que o público é que é soberano. O público é o meu patrão. Os senhores pois. compram também os meus queijos neste momento, não né? é? Antigamente dava uma audiência, hoje, hoje compram os queijos. Exato. E pelo respeito que tenho a ti, e Rui, não é verdade nenhuma destas coisas. Que eu saiba, nenhuma destas coisas vai acontecer. Não, e serias naturalmente o primeiro a ser, a ser não é? não, não, As, não, não as é. coisas não se sabem pela imprensa. É. Uh, atualmente, profissionalmente, onde se sente mais feliz estava na vida. a gira aqui a Cristina. Estava, estava. Não, ela é gira. Toda aqui gira estava uma bomba, amigo. Isto lá, Ana Diogo, pensa que tu estás na... Estás na... Estás na televisão, ou então, enganou-se aqui no, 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 no tempo do verbo. Atualmente, profissionalmente, onde se sente mais feliz na TV? Lá está ele, não sabe. Confesso que não sei qual o canal, projeto ah, sim, e sim. Se, se é que está atualmente ativo na TV. Ah, Porque mas... há muita gente que não vê televisão, ah, sabes disso? É, e, e, isto, é, isto, é, isto, é, isto é sintomático disso mesmo. E as pessoas fazem aqui companhia assim? Deixa-me ver o que é que o meu filho Tomás está a mandar aqui uma mensagem. Ele está a ver? Vou ver, deixa lá ver. Ele está a ver, vê lá. O oh, é, Tomás. mais provável é estar a ver com. As oh, des... Tomás. com a Olha, desde um puto de é 17 diz? anos. Bom, daqui a pouco já continuo a ver, mas já são 9 horas. Tenho que ir jantar, dar jantar às manas. Estás a ver? Tomás, 17 anos. Ver? Vai dar jantar às manas. Depois manas está... mais novas, portanto. Sim, a Matilde com 13 e a Maria com. Estás lá, Tomás. Estás lá. Não te estragues, rapaz. Não, este por exemplo é maluco. Este agora, agora, agora é youtuber com os amigos. Ah, é? é? Tem canal? Tem, tem um grupo de. Posso ver? Está aberto? Não sei. Deixa-me perguntar. -lhe. Aquilo chama-se, não sei que de... é da. Pá, uh, está aberto, Imper... eu posso ir lá ver. Eu acho que aquilo chama-se Imperadores uh, da Catota. <laughs> e eu. <laughs> não, não, mas é mais grave. Então. É mais grave, porque eu, quando o gajo me disse Imperadores da Catota, para mim, no meu tempo, Catota, catota era uma, uma, sei, uma caquinha. É era, a catota. era a catota. Agora, a Catota parece que é outra coisa. É, é. Catota é outra coisa. Lá imperadores ver. da Catota, eu acho que é isto. queres ver que é isto? Oh, é estão é eles! Olha os gajos aí! Este gajo é meu filho. Este gajo, este gajo é meu filho. Vamos lá ver isto. Estás está a ver? Tá. É o Tomás. Vês, o, vês os vídeos dele? Vai, és crítico? Eu, opá, isto foi o primeiro de todos. E foi, foi o primeiro de todos. E foi o meu filho Tomás que editou. Pronto, o Tomás é este gajo. Graças. Graças, pronto. Quantos anos tem? Aqui? 17. Já, já, já conta com 17 anos. Já agora. com 17 anos. Ah, isto foi agora. Isto foi agora, estes gajos são. Agora diz-me, se este gajo. Achas que os meus filhos são uns gajos muito castrados, coitadinhos, não é? Pronto, e agora a cena é irem começar para a rua a fazer merdas, claro, não é? De onde é que onde é que, onde é que, saiu, onde, é que saiu, onde é que saiu essa ideia a peregrina? Pá, isto são amigos todos de infância. O Becas e o Brito, eles conhecem-se todos, conhecem todos pá, há 15 anos. E este é um amigo brasileiro deles que está a viver cá agora há pouco tempo. Sabe, quando vejo esta malta de 15 a 6 a 7 anos a fazer este tipo de coisas, sabes o que é que eu penso? É? Isto é, no quarto do Tomás. Ali. estou a ver agora. Mas, mas, mas sabes o que é que eu penso? Okay. Se eu tivesse a idade destes. De, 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 de Rapazes, eu possivelmente estaria a fazer justamente a mesma coisa. Ah, Não pensas nisso? Penso muitas vezes nisso e fico todo orgulhoso e acho piada, pá, acho, acho mesmo piada o gajo estar metido nisto. Mas portanto, os filhos são todos diferentes. Vá daí eu, eu, eu percebes que é que o tem legitimidade para escrever um livro? Pá, é porque este o Tomás é assim. O Tomás ontem partiu a prancha de surf e, e há dois dias partiu a cabeça e pá, passa a vida todos escavacado tem liberdade agora. Chega aqui, olá Rui, está bom, olha-te nos olhos, senta-se à mesa como, como deve ser. É pá, tem regras, não é? O que não o impede de andar aqui a fazer estas merdas. Claro, tu. não é um choné. Não, e agora a cena é que agora vão para a rua fazer. Avançar aí, avançar aí 5 minutinhos. Já agora, mas... não, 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 não neste vídeo. Ah, próximo não, vídeo. Okay. Próximo okay, vídeo okay, okay. Vão para a rua fazer, não sei. Já teve algumas visualizações isso ou não? Não, então tem 1800 visualizações. Estás a ver, cara, é bom ou não? Bem, eu acho que é bom. já não estão país há três dias. Eu acho que ah, isso é mesmo recente. Oh, mas há três ou quatro dias. Ah, que já é agora, já que estamos, antes, de, antes de subscreverem o canal do, do, do filho aqui do, do, do Nuno, epá, temos que ir ao Instagram do, do Nuno Graciano, porque é lamentável o Nuno Graciano ter 7.081 seguidores. Epá, pois é. Vamos isso lá sim, resolver sim, isto. Vamos, vamos resolver isto. A partir deste momento, malta, Nuno <laughs> underscore Graciano é a existência Instagramática do, do Nuno instagramcom /nun Graciano e vamos aumentar isto e trabalhar para os 10 mil isto tem que acontecer portanto fica aqui a semente lançada vamos lá ver se conseguimos aumentar um 100 durante a emissão de hoje portanto comecem já a fazer a, fazer, a seguirem o que é que tu costumas por aqui coisas só da tua vida privada não, ah, não isto teve a ver isto teve a ver com com a, minha, a feira agora do campo Pequeno ali foi a minha filha Matilde que andou depois do incêndio em Cascais? Ah, a as praias, é? É pá, Foi ela que foi. Foi lá, isso dá para ver ou não. Pronto, vai aparecer a minha filha Matilde a limpar, ah, a limpar o incêndio. É pá, foram trabalhar, não é? Foi a Bárbara que as levou. Isto é a minha filha Matilde e eu fiquei todo orgulhoso da minha filha andar a limpar uh, o, o incêndio. É, pronto, me põe coisas desse género, mas uh, mostro Eu tudo. vi ali um marco horácio e fomos a mim, minha isto foi, isso, olha, foi, teve, no, no Porto, o Marco Horácio foi muito querido. Ofereci-lhe um livro para aí o Marco do nada e ele ainda não, não tem redes sociais, mas lá. Eu sou o Marco Horácio, é verdade. Tem grande aí. Marco. Grande e artista. tenho duas palavras para vocês: Duas. Nuno Graciano. Hum. Hã? Se vocês são pais, ou estão a pensar uh, em ser pais, ou a praticar arduamente para ser pais, lá está. Este livro é para ler É para ler É para ler, reler É para ler Porque tem muita verdade aqui dentro Gosto muito do Marco Araço Eu identifico muito com este livro Portanto, meus amigos E tem uma relação também muito saudável com sabe, o filho está Pois aqui. tem pois É um pai é um Liga este livro com muita atenção Nuno, és o maior hum. Pá, Como tu me percebes Como tu percebes <laughs> Sim, Pois percebo Abraços, Comprei o um livro Grave E o, o, o Marco, o muito simpaticamente, não é disse isso para o Nuno Olha, pode usar isto nas redes sociais Embora eu não ligo nenhuma... Eu não tenho redes sociais Pá, não, tens que ter, é isto. É o Marco, o Marco. Anda mais para a coisa. Não é? Pá, puxa lá, olha, por exemplo, uh, esta aqui foi uma que foi, uma que foi muito. <laughs> tu estás a puxar <laughs> para cima como se fosse uma. <laughs> olha esta, não, não, não pera lá. Põe lá para lá, não é essa. Isto, isto para mim é importante. Esta para o caso é importante. Fui ver o jogo do Porto, do Benfica Porto. Pá, isto para mim é o desporto. Eu nem vejo o desporto de outra maneira. Portanto, ao pé de mim estavam duas miúdas do Futebol Clube do Porto. Lá, e eu abraço-me logo e tiro uma fotografia. Pá, testes radicalismos no futebol, então é uma coisa que me deixa doente, estás a ver? Portanto, ponho as coisas gente, mas queria-te mostrar aqui. Temos tempo, Rui? Temos todo o tempo do Tão... mundo. Estamos na internet. Pronto, esta, figura, esta, esta foto aqui com o Manuel Luís, pá, é das coisas. Não é essa, a foto. Pronto, isto foi depois do programa. Pá, isto foi. É um momento para mim que eu nunca mais me esqueço. Foi... Tu conhecias bem o, o, o Gosha antes? Conhecia o Gosha, não muito bem, mas sempre tivemos uma relação muito simpática. Pá, e a forma. Este, este abraço, tu percebes, não é? Sim, é claro. de um carinho pá, inacreditável. E, e é completamente foi, genuíno, foi. Não, é, não, é, não, é, não há aqui nada. Ah, não, não, ele, não, não, não. Ele não, precisa, não precisa disto para nada, não é? O boche já não precisa de coisa nenhuma, claro, não é? Claro, pá? Claro. Precisa, neste precisa. A única coisa que ele precisa é de mimo também, como todos nós, não é? Sim, claro. Mas ia-te mostrar outra coisa que era ok. Ah, pronto, Olha, o Tomás, está a ver? Isto é lá em casa. Está fazer mortais e não é igual a para é. É assustador. É o gajo é igual a mim. Espera, isto é assustador. Já é maluco, pá. Isto és tu, peraí, põe lá a piscina outra vez, Catarina. Aqui, e eu é o meu filho de... Sou eu lá embaixo e o Tomás não saltos lá em cima. Ah, ok, o que estava a olhar para baixo era este Não, não isto é o Tomás a dar mortais ah, okay. por cima de mim. Eu só estava a ver a pessoa que estava em baixo. Não, isto é o, o Tomás okay. a, dar a dar mortais por cima de mim. Muito bem. O gajo salta do muro, onde não pode saltar, claro, não é? Portanto, salta do muro a dar mortais. Deve ver. Bom pai. Ah, é é, é, mas eu acho que é importante estar-te a mostrar isto, porque depois, às vezes, na conversa pode parecer que é outra coisa. E que é mostrar, partilhado e que não, e que não Só para mostrar entrar. outra coisa: que é aqui, isto é quando a minha filha foi com o meu pai agora a Nova Iorque. Estás a ver? Olha-me, quem é o, o pai que não quer ter uma fotografia Do seu pai e da sua filha assim. Claro, claro, isto é lindo. a ver? O pai com quase 80 e a não, minha filha. Não, é, mas é um, é um avô ativo, não é? Epá, e, e, sim, e a minha filha epá, é uh, radiante por estar em Nova Iorque. Muito bonito. E a outra, que, vai, pronto, que é para te, que perceberes, esta esta aqui, essa mesmo, pronto, pode, essa podes ler, é uma coisa que, e depois eu explico porque é que eu fiz isso. Não sou de hipocrisias, nem de alimentar boatos, não é um momento feliz, a Bárbara e eu decidimos neste momento separarmos nos se partir deste momento da minha intimidade convosco é apenas para evitar especulações e notícias falsas, oi entretanto, deixei de ver, que só trazem mais sofrimento às famílias durante estes dolorosos processos. Os comunicados de uma separação tendem a ser impessoais porque não há forma de colocar em palavras aquilo que duas pessoas viveram juntas ao longo de tantos anos. Não só numa relação, mas na vida. Serei sempre grato à Bárbara pela, pela aprendizagem que ambos partilhamos. Não quero mais nada para ela a não ser o melhor. As nossas filhas serão sempre o nosso guia. Obrigado pela vossa amizade e atenção, Nuno. Pronto, agora tu dizia: Paulo, Nuno, para que é que pões esta merda? Pá? Uh, não, não, não. Eu percebo porquê. Ah, Não tens que dizer absolutamente nada. Tá a ver? Apreciei uh, porquê. Porque a cena aqui foi: eu sabia, eu tinha informação que a imprensa ia começar a especular uma separação. Estás ah, é? resolver isto Então espera aí, porque Sim. hoje em dia quem controla a informação sou eu. Tá a ver? Eu é que controlo a informação. Portanto, antes que comecem a especular e fazer uma série de parvoices, eu tenho filhos que tenho que proteger. já tenho que proteger os meus filhos em primeiro lugar. Depois tenho que proteger a Bárbara e a minha e as nossas famílias. Uhum. Pá, é isto. E é mesmo isto. E a partir do momento que tu põe em vista, acabou a especulação. Claro. Outras pessoas são muito contra estas coisas, mas depois adoram andar a alimentar capas de revista durante um mês. Diz, não vi isso? Estás junto? Não está? Apareceu? Não apareceu? Olha um ali, outro lá. Eu nunca vi isso. Detesto essa merda. Deve ter custado horrores por isto aqui. Isto foi posto a chorar, não é? Sim. E portanto. Isto cá não foi a primeira versão? Foi a 37. É posto a chorar, é posto com tristeza. Pá, escolhi a fotografia de propósito, que é o fim de um ciclo, é? mas também pode ser o nascimento de outro, não é? Exato. É, <laughs> pôr do sol, pá, é, do sol, é o, mas é É o que tu quiseres, é Sim. É o que tu quiseres não é? te a fotografia tirada no Alentejo, sei que era o, o que eu devia colocar. Uh, mas, portanto, uh, a verdade é que também as pessoas que nos veem, que, que, que são teus patronos, que, que fazem a nossa vida, pá, merecem o nosso respeito. Eu, eu concordo contigo. Eu, de resto, eu, eu próprio também é. coloco algumas coisas da minha vida pessoal, que felizmente... Não tem ainda este. Espero que não vá. Mas, vou isso, agora é só, mas cobrar... isso é só porque vou... a tua mulher ainda é muito enganada. <laughs> Olha, vou agora cobrar 15 anos de casado que com bom, ela. Pai, que bom, que 15 bom. anos. Uh, e eu ponho, não, ponho as minhas fotos também com, com os meus cães e com, depois ponho disparates e ponho. A, Pontualmente ponho também a minha família. Epá, deixa para aqui para aqui. Diz-me. O que é que vai ser daí? Tu daste bem com a Diana Chaves ou não? dou. dou. Pá, parabéns. Tu viste a miúda? A vi, ela é uma excelente apresentadora. Epá, um excelente apresentadora. A miúda esteve absolutamente sim, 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 sim. fabulosa no Casados à Primeira Dia. Mas eu já tinha percebido que ela é muito mais do que. Eu acho que ela tem mais atriz, apresentadora do que a minha. Sim, tia. sem dúvida nenhuma. Epá, que bomba a miúda. Hum. Parabéns, não sei se ela nos vê aqui, não deve ver alguém. Lá. Sim, enfim, alguém vai, vai lhe fazer chegar. Bah, parabéns, foi absolutamente extraordinário. Para mim foi uma surpresa fabulosa. Ela já tinha dado mostras no Acho sim, que sabes dançar, sim, não sei se sim. te recordas. E e com com o Marco Horácio, Marco o parede. Parede. Sim, mas ali não é fácil aquilo é, que está a fazer. Não. Até porque tem a ver com, com sentimentos. sentimentos. E, Muito bem. e ela faz aquilo com o tom, tom certo. Esta miúda vai, vai para aí fora. E devia quiser. ser mais aproveitada ao ah, o Daniel. Daniel, Daniel. Daniel vai aproveitar, o que é que fazer. Bom, estamos com, já estamos com uma hora e quarenta e cinco. Aí coisas para fazer, eu também tenho. Vamos é para, a, assim às é isso, três perguntinhas rápidas e despachamos isto. Bora lá. Uh, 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 Sou um assim, Pois pão. é, então o que é que tu queres? És um bom conversador, gosto de conversar contigo também. Uh, para tornar pouco tempo, queria deixar o meu comentário em forma de agradecimento ao Nuno Graciano por ser o homem com o maior caráter, personalidade, frontalidade e sem qualquer pudor que até ao momento apareceu na TV e fez parte da minha vida. A ver? Tu a gostas ver. de ouvir isto? É bem, de homens claro. como o Nuno que a sociedade portuguesa precisa. Não sei se será divulgado este no comentário da conversa, mas fica o meu testemunho. Rui Ilau, incondicional admirador do Nuno. Enquanto profissional de televisão, pois crescia vê-lo no pequeno ecrã, sempre com a frontalidade. Lá está, é aquela palavra Sim. que é recorrente quando se fala de ti. E os bons valores que ainda hoje o caracterizam. No entanto, devo dizer que em boa hora ele mudou de ramo. Graças a isso, <laughs> pude provar o melhor queijo de serra <laughs> da estrela de toda a minha vida. Isto foi pago, não foi? Não foi, a... não, não foi, não não foi, não foi. Uh, muito obrigado, Rui e Lau Bandas é ninguém. Uh, a opinião sobre o beijinho na avó, já, já falávamos nisso. O imigrante, Nuno, fala-nos da polémica com o Rui Sinel de Cor. É, já já, eu, já eu, falámos outra vez. Eu, não, mas eu não importo nada de falar. Eu, eu, não, uh, eu acho que tu devias promover esse encontro. Uh, para perceberem, uh, e, e voltando ao tema do livro, não é? uh, para perceberem como, como é que eu vejo a paternidade e as liberdades dos meus filhos, Epá, o meu filho Gonçalo, o mais velho. Vai, já foi a mais do que uma vez a espetáculos do Rui Sinal de Cortes, diz-me que vai, eu acho que ele é atrasado mental, mas vai. <risos> <risos> Pá, vai E até já foi ter com o Rui Sinel de Cortes, dizendo-lhe que era meu filho, e acho que o Rui, como eu disse também outra coisa, não esperaria, e, que o tratou bem com mulher galhado. Eu volto tal. a dizer isto e agora uh, à frente a toda bom. a gente. Tu e o Sinel de Cortes. Vocês são bem mais parecidos. Do que vocês imaginam. Vocês têm ah, tá muito verdade. mais pontos em comum do que, do que divergências. Eu, se tu dizes, eu acredito. É, dizes. Se eu vos ponho aqui os dois a conversar, eu até saia de Fazia assim: ponha-vos os dois a conversar. Saías de fininho. e me embora. E isto vai acontecer. Tu alinhas? Eu alinho. Eu vou convidar o Rui Sinal de Cordes para um Maluco um Beleza, Rui Sinal de Cordes, Nuno Graciano. Então... Eu baso e é convosco. Tu desde que falaste. Disso. Vocês vão sair daqui aos beijinhos. Vai haver um tu. abraço tipo tu e o gosto. <laughs> vai ser outra fotografia. Mas já acho que desde que tu nós prometemos isso cá, as pessoas ainda hoje me falam do Dr. vindo cá na rua, muitas vezes. E isso isto então é recorrente. Para quando tu com o Sinal vai acontecer. Vai acontecer malta de Twitch, sim ou não? Digam, digam, oh, vocês vão ter que sim, não é? Você iam adorar isto, mas, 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 claro, mas, claro, sem armas. Claro que aqui vai dar merda, porque, <laughs> porque se ele me vem dizer que acha normal fazer piadas com cancros, epá, eu vou ter que lhe dizer aquilo que eu acho outra vez. Ah, isto vai tão acontecer. É... Eu vou ter que vou, vou ter que desafiar, vou, vou que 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 desafiar o Rui. Pá, o gajo baldas, o pô. gajo baldas. Claro, balda Achas... ui, isto é a pior coisa que podes dizer. Não, gajo eu gajo digo ao Rui, é olha, o Nuno estava no dir, mas ele disse que tu ias de baldar. O gajo baldas, balda balda vou ligar, liga lá. Olha se ele te atende. Vou ligar o Rui Sinaldo de Cortes Não é autorização? Eu dou, claro, então claro que sim Pá, é evidente, olha, lu luvas de boxe Diz a malta, siga, é. tenham lá esse encontro sim. Vai então acontecer agora, espera aí Sim, tarde, sim, sim, sim Sim, mas deixa umas espadas aí no estúdio Eu pago, olha <laughs> o outro diz sim com um palavrão Pay per view Toda a gente paga, pá, se calhar Mas eu agora não vou falar com o gajo Vai dar merda já Vai já dar merda Está, bem. está ocupado. Não. Seja, alguém o gajo já viu. Já chegou <laughs> Estou a brincar. ligar a Rui. Não sei se conseguem ver. Está aqui. Rui Sinel Código. Dá, dá para ver? Dá. Eu vejo. Vai Opá. Não dá. Ah, tentei, meus amigos. tentei Tentei, tentei, para tentei, mim, é? tentei, tentei, tentei. Mas eu vou, juro que vou tentar fazer, fazer isto acontecer. ok? Estão a alimentar uma cena sem jeito. Não, antes que é exatamente o contrário, Nuno. Eu também acho que eu é justamente o contrário eu acho que é a melhor coisa que pode acontecer-vos a vocês os dois Sim. É, não vai haver sangue eu acho que vocês vão sair daqui como dois senhores que são porque eu conheço o Rui ah, Sinal, é conheço-te a ti é independentemente de ser duas pessoas com muita frontalidade e caráter muito forte, acho que há mais coisas que vos, que vos... unem do que separam. Unem que separam muito sinceramente não estou não não a apadrinhar isto para haver sangue e é, acho que é exatamente o contrário de, de mim não podiam esperar isso um estalo ou outro, no <laughs> seu <o> caso diz <laughs> Nuno Graciano, é sempre um gosto ter-te aqui, oh, sabe? Uh, e nunca, tu nunca desiludes. Olha, porque... tens uma fotografia com a minha no teu telefone. Uh, tu com a criançada toda. Com a minha família, eu com o um um clã. Com a minha também. também, também. Um... Tens que ligar para vermos. Liga. Tens que ligar -te ah, para vermos. Ah, sim. Querem ver a fotografia? Dá para ver. Dá? dá, para dá, ver. dá. dá? Família é tudo, meu amigo. É, tu, Chegas, aqui, é tudo. É, tu, Chegas aqui olha. Família é tudo. Olha. É, <laughs> é, é evidente, não é? Quer dizer, família é tudo. Família está aqui. Não me chamem, bom pai, nuno graciano, vou ler com atenção. Lê e depois dá-me a tua opinião. Uh, vou dar-te a minha opinião sincera, também sabes que eu também sou muito Vai chocar aí na, na, na pena de morte. Uh, continuamos a chocar este ponto. É. Vou ver aqui os teus argumentos uh, preto no branco. O livro está à venda há duas semanas Acho que está a correr muito bem Sim, e está nas FNACs, Bertrands, nos continentes, está em todo lado Hoje, hoje, hoje fui ao shopping pá, vi, vi o meu livro em todo lado, fiquei todo contente eu Estou preparado porque em breve uh, Catarina, uh, por favor, vai ali buscar uns livrinhos Que, que nós acabámos de assinar Porque em breve, uh, já sabes o que é que aí vem, não é? Porque em breve uh, vão estar também nos escaparatos uh, Outros livros Olha, uh, Isto foi o que eu pus hoje, isto foi hoje na Bertrand pá, Cheguei e, fui a, e de repente teve ali em destaque o teu livro, estás a ver? <laughs> é estranho, não é? Bom, uh, na Bertrand. Está uh, bem, pode ser só um, pode ser Mas sabes que uh, eu tenho muitos. Eu não sei se devia falar sobre isto. Não é? <risos> <risos> pois, infelizmente não estás aqui uh, porque nós começámos Olha, a fazer Olha, mas não mesmo... está também o sinal de cortes, Mas perdão. está, está, está para caçar. Está a está, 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 ver? Para cá é é claro, está. Tu és um fanático. Este dia é... vai estar em breve à venda dos caparados uh, Reúne 35, alguns momentos de 35 conversas que tive aqui com 35 celebridades. Tu não estás aqui por uma razão muito simples, que nós começámos a fazer isto. Uh, Antes de teres, teres cá estado. Uh, portanto, para todos os fãs do Maluco Beleza, este livro também está em breve à venda, mas nós estamos, estamos aqui para promover. Temos de fazer um pack dos dois. Uh, portanto, está aqui esta chamada de atenção também, estejam atentos, mas uh, boas convidados. Pô, malta, faz, tem, tens aqui muita gente que eu gosto. Já tive o privilégio de ter aqui conversas extraordinárias Tens aqui pessoas de quem eu gosto muito. E uh, eu vou-te vou oferecer também um. Uh, já que tens aí. De, de revés aí com muita malta, muita, muita gente daí. está aqui. Eu gosto muito. Eu vou -te oferecer bah, também. Destacaria um miúdo que eu gosto muito do Agir, por exemplo. Quem? quem? O Agir. gosto ah, de o Agir. Mas uhum. também gosto muito da Ana Malhou. Vou te dizer: a Ana, a Ana é talvez das melhores profissionais que eu vi atuar. Para toda a preparação da Ana para um show dela é uma coisa. Como é que achas que se consegue uma carreira? Como a, como, a, como, a, uh, como a dela. Sim. Só assim. Fabuloso, não podes enganar cara. muita gente durante muito tempo. Fabuloso, fabuloso. Uh, pode-se não gostar da música, pode-se achar, uh, pode achar que é fuleiro, pode achar o que se quiser, mas profissionalismo ah, uh, eu acho que é, que é intocável. Uh, no caso da Ana Melhor. O Manzarra, tens falado com ele? O Manzarra já a, que temos. O está numa fase uh, chata em relação, em relação ao pai. Ah, isso, sei, sim, isso sei, uh, sim. E ele está, está a ser um senhor. Ah, uh, uh, a lidar com essa, com essa fase complicada que não sei o que, nem imagino pronto, o é, é isso, não é? Pensei que ele tivesse ermitado não, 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 não. Não. Para trás de uma, de uma colina. Ele também está. Já, é? já o ponha numa fase. Já, sim, palavra de é que situação, eu achava isso. mas Esta mas, situação mas, que agora aconteceu. E que, mas é, Já o numa de, uma numa fase nova. Eu da, pensei, pá, o gajo não. virou vegetariano, foi para trás da colina. Não, ele agora está atrás da colina a tratar do pai. É uma coisa mais. mais... Não, isso é a coisa. É a coisa. Bom, eu amigos, estamos mesmo a fechar. Nuno, muito obrigado por, estar, obrigado. por teres cá estado. É sempre um, pra, um prazer ter-te aqui. É um, Vamos gosto, fechar com um, a gosto, um gosto, um gosto. Catarina. Ah, coisa. É, Pois é, sim. Para sequer era com a Catarina. Ei, mas, mas, uh, Catarina, ainda estás aí? Uh, vamos, vamos fazer aqui menção uh, aos nossos amigos uh, no Twitch que nos deram uh, apoio. Já que estão a falar dos filhos, eis a grande questão da atualidade, obrigar os filhos a beijar os avós, sim ou não, já falámos sobre esta questão. A Graciana é um touro, fui à Cristina e logo em seguida foi ao Goxa, estou a ver os títulos amanhã. <laughs> e, e para quando os queijos do tio Careca em Paris? Ah, já estão. Já lá estão? Já, já, já. Uh, mas não deixaste de ser um choninhos. Abraço ao Monstro Tuga, ao Marco e à Catarina. Choninhos sou eu, eu porra soninhos com a e sem Que gás. é um coninhos. Exato, exato, exato. <laughs> Bom, Catarina, vamos fechar isto. Agora é contigo terminar esta conversinha, só a relembrar conversona, que esta conversona, conversa foi espetacular tocámos aqui em pontos hum. muito em tudo muito e mais alguma bom. coisa uh, passem então em patreon.com barra se gostaram desta conversa e tornem-se patronos, se querem ver conteúdos exclusivos e poderem fazer perguntinhas aos nossos convidados malta, não se esqueçam, juntem-se a nós, juntem-se a esta tribo, já não dizia tribo há muito tempo e sejam patronos, basta um euro por mês malta um euro por mês a seguir a nossa, as nossas redes sociais, Facebook Maluco Beleza e Instagram Maluco Beleza Podcast, passem por lá e sigam-nos. E o nosso YouTube. Somos 388 mil subscritores e precisamos aumentar isto e precisamos de ver este documentário que tens Ah, está aqui. é verdade. Já foste à Índia uh, dos muitos países que visitaste, se ainda não foi? Não. Ah, tens que ir. Tens não. Que ir? Uh, é um país que me falta. E vou-te explicar para que nunca fui, porque não sei se consigo uh, lidar com. Só sabes? Só saberás se fores? É, é, eu, tem, também diria, tem, eu, tanta eu também dizia o mesmo. Sabes, depois... Eu também dizia o mesmo. E, e foi uma experiência arrebatadora. com o coração tão pequenino. Pá. Uh, é, é arrebatador. É arrebatador a experiência. É. Tudo, tudo aquilo que achas que já visitaste, uh, esquece. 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 É, outro, é, um, é um universo paralelo. Uh, Índia. Foi uma experiência que está aqui bem presente neste comentário. Que eu e o Marco tivemos a oportunidade de. Mais o um Marco do que eu, porque o Marco é carregou a câmera, coitado. <risos> <risos> eu só fui ali o Cicerone. Portanto, estamos mesmo a fechar, Catarina. É isso? Ah, voltamos, voltamos para a semana. Aliás, voltamos é na quarta-feira para mais um live show. Estava-te a dizer só que é um documentário de 44 minutos para as pessoas perceberem que é uma coisa bem conseguida Sim. e com muito conteúdo. Tem, conseguem perceber muito sobre a sobre a Índia. Por último, a nossa Twitch, twitch.tv barra maluco, beleza, podcast é aqui que nós estamos a fazer agora os nossos lives está um problema aqui na, na plataforma que era é final, mas isto vai se compor agradecer a uh, seguir Ali45 para uhum. por acompanhar esta conversinha mais uma vez e agora as redes sociais do nosso convidado aí está ele, um é o Facebook oficial. cuidado com ele, que é. está a flamingar cuidado este, este é Não, isso foi, foi, foi precisamente a favor da, da, da igualdade este até mexe, este até já tem uns... Tem uns 20, 29, ah, 26 mil, ah, é. 26 mil, sim. E aproveita aqui para o, o Facebook. E, este, e este, este estranhamento também já tem 4 mil e... 4 mil e É uma página de queijo, é bom. Não, mas não é mau, deve ser das poucas <laughs> que vai queijo. as queijos com... Tem muitas estrelas aqui, que é ótimo. Significa que a malta é, gosta é, muito. É Por último, o Instagram, lá no Notterscore, Graciano. Lá. Oh, mas aí está! está sei, não sei, estavam 7 minutos e Já, já, já está, está tudo cheio de números. Já está tudo cheio de números. Para terminar, só mostrar as redes sociais da nossa equipa maravilha. Oh, Rui, tu tens Leonas. 415 mil seguidores. Que Epá, é. mas também já ando há muito tempo. mas dá-me uns. Mas dá-me Todos, O underscore Unas para seguirem o Lorde no Instagram. Olha logo, meu... olha logo o primeiro nome que aparece ali. Como? Seguido por, olha lá. Ah, cara, olha, ah, ah, porque amiga. é o que a página segue. Ah, que segue ah, é. porque... Mas eu vou te seguir também a ti agora. Por ah, último, é o, mínimo, né? o meu Instagram. Oh, tu, tu és gente. Pre... Muita... Tu tens és... namorado uh, ou não? Eu estou solteiro. Outra vez essa pergunta, já falámos sobre isto. Catarina, a Catarina está a dar uh, tudo nesta porque... fotografia. Fala desta Deixa fotografia. É, Catarina. A, a última, a última. Esta? Não, a outra, a última, a última que puseste. A primeira? É, assim, olha, é, a Catarina está a dar a tudo. Estava assim a olhar sei lá bem para onde. Fui apanhada pelo fotógrafo. Estavas aonde, Catarina? Estava num bar. Numa oh. discoteca. Estavas a seduzir ou a ser Estava seduzina? no balcão com o cartão na mão, porque beber? Mas a pergunta não foi essa. O meu amigo Rui Unas perguntou se estavas a seduzir ou a ser seduzido. Estava. acho que ambas. Eu <laughs> <laughs> acho que é bom quando é dizer as duas coisas, não é? É correspondido. Por último, e porque já chega de falar de mim, é o nosso Marquito. Olha, está aqui um bocadinho do, do, super, lá lá. do festival. Sim. Isso do... Isto foi um casamento. Eu fui a do eu, eu, eu um casamento indiano. Não sei como. <risos> ah! <risos> isto é aqui um pequeno teaser. Malta, procurem Suicard no YouTube. Aí e está vejam. Muito, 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 bom É maravilhoso, maravilhoso. E por último, o nosso Monstro Tuga, que está de volta. Aí está. Por isso, sigam o Monstro Tuga no Instagram. Olha, foi uma conversinha espetacular. Gostei muito. E agora isto, em breve, estará no YouTube. É isso. Não vos é isto é no YouTube. Na quarta-feira voltamos para mais um vídeo. Olha, vou só mostrar aqui o chat para agradecer à malta. Okay. Obrigada a quem esteve aqui a mandar-nos mensagens e a acompanhar esta conversa. Foram muitos. Não sei com quantos terminámos, mas estamos a Esta qualidade de, de tweets. Uh... <laughs> Eu pareço um deles, um dos indianos. Eu pegasse naquela fase, estava ali muito indiano. Parecia botar uma fase Tomo muito indiana. Faz com muita facilidade, não Faz isso muito bem, <laughs> Ok, é isto. Estamos a fechar. Está, é pá, está a custar um bocadinho, pá. Às vezes há dias que custa um bocadinho mais do que outros. Estávamos aí uns temas. Tava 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 mais. Custar aí. Agora estávamos aqui mais duas horas. Ah, nós ficávamos. Uh, nós mas, nós mas, ficávamos. Mas temos coelhas para fazer. É, eu tenho, eu tenho, tenho filhos. Eu também tenho, tenho uma mulher, eu tenho dois essa filhos tenho, essa tenho, parte, tenho que tem que dar eu essa eu atenção. Tenho, essa parte eu não tenho por hora. Uh, por hora. Por hora. Por hora. Por hora. é uma questão de tempo, não, é, uma questão de tempo. é quando tiver que ser. <laughs> Como é que te estás a rir, Catarina? <laughs> Ai, vocês estão a ouvir, eu estava a imaginar. Já, Não, <laughs> Ai, então não nós estávamos a ver o teu ar, olha, ouvir esta conversa, não é? Eu estava muito atenta. Oi, <laughs> Não. não sei se querem que me vá embora. <laughs> nós não estamos não, aqui mas é a filha. Filha. Não, não, Então, é para isso, unas. Então, ah, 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 é tens, chatice... tens de contar o que é que o Nuno disse quando, quando ah, pois é, pois apresentaste. É. Uh, que se que havia aqui um romance entre nós dois. <laughs> nós temos, eu tenho idade. Isto é uma chatice, Porque nós, ah, estas miúdas estão giras e tão novas, mas nós já temos idade para, para veste, ser pai delas. Não, então agora que estou solteiro vou te ensinar. Então, conta-me lá. Estas miúdas. Sim. Com estas idades. Ui. Normalmente não têm miúdos da idade delas, minimamente é interessantes. São uns é patetas. É muito verdade. Os pedófilos vejo. é para matar logo. E, portanto. Oh, <laughs> é <uma> o <ocasião risos> que eu digo que a Mas nós já somos idosos. Mas não é e portanto, e, portanto. Pedofilia? Estão a medo que idade é que é a miúda? 17. É, é. <laughs> <laughs> 24. 24. Tem, ter, tem menos 25 anos que nós, Rui. <laughs> é impossível. Não, querido. Não, Vou-te ser muito franco. Agora, se queres falar sobre isso não estás no Target. É, nesta minha fase. É 30, 30 e é, para cima, é, si, esquece. Azar, que, azar, que azar. Catarina. Oh, Tanto que eu Catarina. sei que estavas tão entusiasmada. Mas não é pode ser. Mas tens que esperar. Recebeste depois. uma nega do um Negraciano, percebes? <laughs> isto foi muito mal. Correr, não é que isto, acontecesse. isto é a desilusão amorosa <laughs> mais complicada de digerir. Vamos, é, quarta-feira, regressar com mais um live show. <laughs> esta esta, esta semana, esta menina esta, esta, vai longe. Uh, é por isso que já tenho aqui ao pé de mim aí, uh, vamos bom. voar juntos, vamos voar juntos Catarina vais, fa vais fazer voar o, o, o maluco quer que, é que você busca... já andou a voar vocês não, lá hora, não. É essa, hora é essa, hora <laughs> é essa não vou alimentar essa especulação esta semana temos, quem é que nós temos? temos o, uh, ajuda-me o Zé Figueiras, o Zé Figueiras. O Zezinho, já foi tempo. nosso convidado portanto Vem, vai, não vai ser o nosso convidado da, da semana foi uma amanhã. conversa longa vai amanhã. e amanhã. vai entrar amanhã portanto é isto, ah. vamos fechar a loja voltamos a quarta para mais um live show adeus, agora olhamos para ali e dizemos adeus tchau, tchau Malta. Fomos por hora. Por hora. Por hora. <risos> <risos>